Flamengo! Meus amigos e minhas amigas, é no Flamengo quem aprecia a neve irá derreter quando a chapa esquentar. Eu vou me vingar de todos que riram de mim. De todos que riram de mim. Deixa o tempo passar. O tempo passou. A neve derreteu. A chapa esquentou. E você, Gabriel Barbosa, é um mimado. Você, Gabriel Barbosa, é um irresponsável. Você, Gabriel Barbosa, é um palhaço. É isso que você é. Porque a irresponsabilidade sua vai colocar a sua carreira em risco. A sua idolatria em risco. Você não é meu ídolo, não. Agora quem está falando sou eu. Você não é, não foi e não será. Não é, não foi e não será. Mas sabe quem vai pagar o pato? É o clube de regatas do Flamengo, que vai ficar sem atacante quando o Pedro se contundir. Quando o Pedro for para a seleção. Quando o Pedro for convocado. Quando o Pedro tiver a proposta, quando o Pedro não puder jogar, porque o Pedro é melhor do que você, jamais o Pedro faria o que você fez, a sua irresponsabilidade, a sua palhaçada. Ou você acha que o controle de antidopagem é o que você costuma fazer? Quando trata mal o jornalista, quando trata mal o torcedor? Você, Gabriel Barbosa, está colhendo o que plantou. A neve derreteu, meu amigo. A chapa esquentou. E agora, quem está rindo de você são seus amiguinhos que ficam batendo aí palminha para as suas irresponsabilidades. Você não se comporta como um atleta, como um ídolo, como alguém do clube que tem um patamar que você tem. E não adianta culpar somente dirigentes do clube, porque não é dirigente de clube que vai entregar frasco aberto para o controle de antidopagem. Não é dirigente de clube que vai se negar a fazer o exame que é programado pela CBF em todos os clubes. Você pagou uma culpa que você mesmo criou, que você mesmo fez. E agora, o Tite vai ter que quebrar a cabeça para arrumar um sistema de jogo quando o Pedro não estiver em campo. O Flamengo vai ter que tirar reuniões orçamentárias, não sabe de onde, para arrumar dinheiro para contratar atacante. Porque não é Carlinhos do Nova Iguaçu que vai te substituir. Não é Carlinhos do Nova Iguaçu. Eu só quero que você, Gabriel, eu nem vou pedir para você respeitar a sua carreira, porque você joga a sua carreira no lixo. Você jogou a carreira no lixo na Inter de Milão. Você jogou a carreira no lixo do Benfica. Você jogou a carreira no lixo no Santos.
e está jogando a carreira no lixo no Flamengo. Mas não jogue. O torcedor que ainda te ama, o torcedor que ainda te respeita, o torcedor criança, jovem, adulto, idoso, que ainda te trata como ídolo. Porque para mim você já perdeu o respeito há muito tempo, mas respeite a quem te chama de Gabriel Barbosa, Gabigol, hoje tem gol do Gabigol. Essa plaquinha, meu amigo, ela não vai aparecer daqui a 2 anos. E a torcida do Flamengo, que esperava contar com você em jogos de Copa América, agora vai rir de você, porque a sua neve derreteu, a sua chapa esquentou e a sua urina secou. Irresponsável, infantil, criança e mimado. Seja homem, Gabriel. Seja homem. E agora, eu quero falar para alguns amigos que nos criticaram aqui na segunda-feira e disseram que a gente está maluco, que a gente não entende de direito, que a gente não entende de jurista. A causa está ganha. Cadê? Cadê, meu amigo? A causa está ganha onde? Parafraseando, eu vou rir de você. Agora está passando vergonha lá ao vivo. Você está lá ao vivo com 30 pessoas te assistindo. 30 otários. Porque você enganou e falou até... Nossa, tá ganha, tá tudo tranquilo. Cadê a tranquilidade? Cadê? Olha lá, olha lá, olha lá. Mostra, Luiz. Cadê a causa ganha? Calma, calma. Cadê, meu irmão? A causa tá ganha onde? Bem, Robinho, fim de linha, o palhaço do Gabriel fez isso com o Flamengo, fez isso com ele. Eu queria o seu parecer, porque eu tenho uma lista de situações que ocorreram no dia 8 de abril de 2023, que foi quando ocorreu a situação, e agora tem até um relato do o Vitor Pereira apareceu. Vitor Pereira apareceu dizendo: eu obriguei ele a fazer o exame e ele não fez. É Vitor Pereira em Portugal está falando. Então, Robinho, eu deixo com você esse momento. O Norival, calma, o Flamengo vai reverter. O Paulo Guerreiro não reverteu. O Manuel do Fluminense não reverteu. Meu amigo, a situação é gravíssima. A situação é gravíssima. Se existe algo sério na CBF, é controle de antidopagem. Não se brinca com controle de antidopagem. Não se brinca com isso. Isso é sério. Isso é uma entidade séria. Muito boa noite, Robinho. Boa noite, Ladi, boa noite, Luiz Antônio, boa noite, Bruno Marques, boa noite, Monier. Boa noite, galera do chat. Já pedi a você a gentileza, né, de vocês deixarem o like nos canais que estamos aqui hoje, né, esse projeto que toda segunda-feira a gente faz com vocês aqui, mas é importante a gente ter nesse momento o apoio de vocês, né, com like, com inscrições, que é fundamental. Ô, Ladi, eu acho que, principalmente a galera do chat aí, vamos deixar as pessoas falarem o que elas querem falar, né? Não vai... porque vai ter que Gabriel, não Gabriel, mais ou menos Gabriel. Então vamos deixar as pessoas se expressarem, vamos deixar as pessoas falarem, né? Lógico, com respeito. E não precisa bloquear ninguém, cortar ninguém. Deixa as pessoas aí. Nós estamos aqui debatendo como gente civilizada. Ô, Ladi, eu tenho 56 anos
de idade. A maior parte da minha vida foi vivendo esse clube, vendo o Flamengo. Peguei várias gerações, né, de jogadores aí. Peguei vários dirigentes. Muitas situações aconteceram no Flamengo. Essa não vai ser a última, não vai ser a primeira, nem vai ser a última, com certeza. O jogador Gabriel Barbosa, o ser humano Gabriel Barbosa, a gente tem que, minha opinião, deixar bem claro, respeito a opinião de todos, é um homem, já tem 26 anos, é um rapaz que tem assessoria, tem a família do lado, né? Tem pessoas que cercam ao redor dele. Muitas pessoas não têm isso, né? Pessoas que estão ao redor, que possam ajudar aqui, ajudar ali. O Gabriel tem essa postura dele, né? Sempre foi assim, desde a época de... até de criança, né? Porque esse rapaz, ele já começou a sustentar a família dele muito cedo e sempre teve essa postura. O Gabriel errou. Ele errou. Vai pagar aí a sua punição ou não, absolvição. Mas isso aí, Lad, acho que fica uma lição, né, para o jogador, para a família, principalmente para o jogador, por homem Gabriel, uma lição que eu acho que cada um tem a sua crença, cada um tem a sua religião, e eu acho que Deus, às vezes, te dá um empurrãozinho, sabe? Te dá uma segurada para você poder pensar, analisar, aprender e tentar corrigir. Eu acho que o Gabriel está tendo a chance da vida dele, Lad. E ele está sendo... eu acho que foi um benefício para ele, para o ser humano Gabriel. No ruim de tudo, é um ano. Ele é novo, tem 26 anos. Vai ficar um ano aí, se isso for seguir em frente, é um ano que ele vai ficar. Apenas um ano de tudo que ele fez. Né? Pelo um erro, pela demora da justiça, pela demora, ele teve sorte de ficar aí um ano. Então, o Gabriel tem que rever essa situação, errou, tem que pagar pelo seu erro. Né? As pessoas erram, pagam pelo erro deles. Né? Então, tem que ser pago esse erro dele, tem que ser um exemplo para as pessoas, para os jogadores de futebol, para os clubes. Isso é um exemplo. Agora, eu não vou aqui, Laje, pegar uma faca e enfiar no peito do jogador, do ser humano Gabriel. Não vou fazer isso. Eu acho que é um ser humano, errou, né, e vai ser punido agora. Ele está tendo a chance que Deus está dando para ele, cara. Uma oportunidade, isso é oportunidade de Deus, cara. Isso é coisa de Deus. É a chance para ele ser uma pessoa melhor. É a chance para a família dele enxergar de outra maneira. Agora, Gabriel é o culpado? Sim. Mas também, eu coloco aqui a culpa, respeito sua opinião, a culpa nessa diretoria do Flamengo. Essa coisa de mimar o jogador. Certo? Dessa coisa de bater na mão, deixar entrar em vestiário batendo na bunda de dirigente. Dirigente fazendo dancinha dentro do vestiário. Dirigente passando a mão na cabeça tudo que Gabriel faz dentro do Flamengo. Da falta de profissionalismo que existe dentro do clube. Porque eu duvido se isso aconteceria num City. Se isso aconteceria no Barcelona, se isso aconteceria, olha o que eu vou falar para vocês, se isso aconteceria hoje no Grêmio, entendeu? A falta de profissionalismo das pessoas que comandam ali dentro do Flamengo.
Porque quando o cara toca a campainha da minha, do Ninho do Urubu, ó, estou aqui para fazer essa situação. Se tivesse lá profissionais, dissesse o seguinte: o Gabriel, Joãozinho e Ricardo, exame antidoping, vai para a sala agora. Ah, vai para a sala agora. Aqui eu sou profissional. Aqui eu comando. Isso aqui eu comando. Você é nosso empregado. Eu duvido se estaria essa situação também agora. Eu coloco a culpa no senhor Gabriel, sim, com certeza, porque é homem, não é criança, o cara é homem, e coloco também a culpa lá nessa diretoria do Flamengo amadora. Isso pode ser também para o Flamengo poder acordar para a vida, poder profissionalizar mais o clube. E detalhe importante, isso aqui já está rodando o mundo todo. Não está só aqui, não. Isso não é bom. Já está no The Sun, inclusive na Inglaterra, já está no The Sun. Isso aqui não é bom para o Flamengo e também Exato. Não é bom para o jogador. Então o Flamengo, ultimamente, tem tido muitos problemas com essa diretoria. Problema lá do Pedro, que tomou um soco na cara. Problema do seu Marcos Braz, que morde a virilha do rapaz na rua. Problema do seu Gabigol. Então, o Flamengo tem muitos problemas ali e as pessoas não estão aprendendo com os erros. Não estão aprendendo. Eu só espero que o ser humano, Gabriel, aprenda com esse erro dele. E, Gabriel, Deus está lhe dando uma oportunidade. Ele é pai. Você é filho dele. Ele está te dando uma oportunidade. Espero que você aprenda. É isso, Lodge. Boa noite. Ele só precisa, Robinho, parar de dizer que vai se vingar de todos que riram dele. Se ele quer a bênção de Deus na vida dele, ele tem que parar de desejar vingança. E principalmente de querer disputar vaga com quem não tem nada a ver com a história. E... para bom entendedor, meia palavra basta. O que está acontecendo com o Gabriel é lá atrás, né, das falas dele de 2022, das falas dele de 2023. Mas quem segura esse rapaz, Olade? Ninguém segura o rapaz. Cadê um profissional, um dirigente do Flamengo? Vamos lá. Porra. São 30 atletas que fizeram o exame. 29, até garoto da base faz o exame. E ele, como estrela, não tem um mínimo de bom senso para fazer o exame, precisa um dirigente, precisa o presidente do clube ir lá, né, no banheiro. Presidente, o Gabriel vai lá o fazer o exame. Não. Você acha normal, Ládio, um soco na cara de um profissional dentro do vestiário? Você acha normal um dirigente morder uma virilha do cidadão na rua? Você acha normal? Você acha isso normal? Não, não é normal. Mas quando o Pedro tomou soco, muitos, inclusive, disseram que o Pedro estava errado. Que ele deveria tomar mais soco porque ele se recusou a treinar com um técnico irresponsável que era o Sampaoli. Meu querido, ali tem que ser mandado embora o técnico, mandado embora o preparador físico. Se fosse o caso, se o Pedro tivesse errado também, mandaram embora o Pedro. O Galadinho, nós temos que parar de passar a mão na diretoria do Flamengo também, lá. Chegou a hora de um Flamengo mais profissional. Entendeu? E quando que o Flamengo foi profissional em 128 anos? Ah, mas tem que ser uma hora. Tá tomando porrada direto. Tem que aprender, cara. Então, Robin, quando que tem que ser profissional? Me diz. Ah, tem que ser o mais rápido possível. O mais rápido possível. Porque daqui a pouco... Ó, teve goleiro que assassinou uma pessoa. Olha quanta coisa que tem aí no Flamengo. Os caras não aprendem? Não aprendem, Lade. É muita coisa, Lade, num clube da dimensão do Flamengo. Acontece. E as coisas vão acontecendo. Sabe o que vai acontecer? Vai acontecer aqui. O Gabriel foi 5-4 a votação lá. Eu não sou jurista. Foi 5-4, foi equilibrado. Gabriel, ele vai recorrer lá, não sei o quê. Daqui a pouco, essa criança aí, o Gabriel, pode pegar aí 3-4 meses. Pode ser que reduza a pena, não sei. Mas que caia nisso. Vai continuar a mesma coisa? Tu acha que eu tenho que mudar?
Vai continuar. Mas o Gabriel tem que mudar, o Robin. O Gabriel tem que mudar. Não é o Gabriel, não, meu querido. É quem tá lá. É quem tá lá também. Tem que mudar. Mas quem tem que punir diretoria é o associado do clube. O associado do clube tira, bota quem ele quiser como presidente do clube. Quem tem que cobrar é o associado do clube que tá lá. Mas o Gabriel Barbosa não é nenhum menino. Não é menino, tem garoto da base de 19 anos que vai fazer xixi. Não, eu tô falando que ele errou, ele tá errado. Ele tá totalmente errado, vai ser punido por isso. Eu não tô aqui passando a mão com o Gabriel, não. Mas não sabe o que é o maior punido dessa história, Robinho? É o Flamengo. Sim. Porque agora vai ter que comprar um atacante pra ontem. Sim, Ladi, concordo com você. E não é Carlinhos, não. Vem com Carlinhos, não. Lelê, nada disso. Concordo com você, mas o Ladi, o maior culpado foi o jogador, com certeza. Mas claro. É a hora de mudar a mentalidade dentro do clube. Profissionalizar o clube. O Gabriel tá errado. Tem que ser punido. Tem que ser punido para aprender. E mais uma vez, Deus está dando oportunidade para esse rapaz. Deus está dando uma oportunidade para esse rapaz. Então que ele escute a voz de Deus. Ele está precisando. Antes de passar para o Luiz, tem uma lista de superchats aqui rapidinho. O Júlio Prudente. Um abraço para o meu amigo Júlio Prudente. Não retiro uma palavra do discurso do Ladi. Obrigado, meu amigo Júlio. O DR, eu avisei em dezembro. Ele foi o primeiro a avisar. O DR foi o primeiro a avisar nesta live. Eu avisei em dezembro que o Flamengo deveria se livrar desse jogador. Quem lembra? Eu lembro bem. Lembro muito bem. O DR foi o primeiro a alertar do problema que poderia ocorrer no futuro. E ele continua. Eu avisei que seria punido e vou falar baixinho. No recurso, a pena pode ser majorada. Que foi o que aconteceu com o Paolo Guerreiro. Pode aumentar a pena. A mesma história aconteceu com o Guerreiro. Tá? E o DR é jurista. É Guerreiro, eu acho que diminuiu, cara. Eu acho que o Guerreiro conseguiu diminuir. Eu acho que foi isso dele. Não, acho que aumentou, Luiz. Acho que aumentou 6 meses. Acho que aumentou 6 meses. É, a pena pode aumentar. É, a pena pode aumentar. O DR, eu sinto pena de quem tem o Gabriel como ídolo. Meu é Zico. Comparem com esse... Não comparem com esse responsável. O Zico falou que vai oferecer as dependências, né, para o Gabriel, mas Zico aconselha o príncipe da Gávea, como muitos chamam, a ser responsável como você. Não passe a mão na cabeça do Gabriel, não, Zico. Você tem voz dentro do Flamengo, você é respeitado dentro do clube. Andrade, Adílio criticaram o Zico. Nunes criticou Zico. Aliás, criticou Zico. Criticou Gabriel. Você, Zico, também tem que falar com ele. Seja ídolo. Seja um responsável por esse clube como eu fui. Olhe para mim. Não fica fazendo foto com 2 taças da Libertadores e o Zico com 1. O Marcos Alvarez. De você pular o superchat aí, para você continuar, só entrar aqui no assunto que é rapidinho aqui, o que o DR colocou. A gente vinha aí nas lives aí, né, cara? O DR é um jurista. Teve até um inscrito, alguns inscritos aí que ficou meio chateado. Nem voltaram mais o canal. Foi. Se do canal, porque simplesmente que eu trouxe uma informação de dentro do Flamengo. Desde o começo eu falei, gente, eu tô trazendo uma informação de dentro do Flamengo. Não é minha opinião. Eu tô trazendo uma informação. Ah, mas se o jurista lá tem uma informação diferente da minha, é normal. Eu tô trazendo algo de dentro do Flamengo. Dentro do Flamengo está todo mundo preocupado com a situação do Gabigol. E não acha que é dessa maneira que estão falando, vai dar em nada. Inclusive, também. Luiz, você falou isso 2 semanas seguidas, Luiz. Sim. Duas semanas seguidas. Antes do julgamento, até. Sim. E depois, na semana passada. E na semana passada acabou a live, a pessoa me mandou uma mensagem e falou: Luiz, estava assistindo a live de vocês, conheço a pessoa, a gente conhece lá, todo jogo do Flamengo ele está lá. No estádio lá, tá lá, vai na concentração, cumprimenta todo mundo. Só que dentro do Flamengo não é tão simples assim. Porque o Gabigol, ele não tá. Ele tá sendo acusado por tentativa de fraude, de burlar o sistema. E aí, até ele mandou uma matéria, até eu tô com uma matéria aqui muito interessante, que a gente começa a entender o porquê esse negócio é muito sério.
e a situação do Gabigol de tentar recorrer, a gente não sabe o que, que se deu lá dentro, como, qual foi as provas, o que cada um falou, porque isso pode acabar agravando o cenário. Eu trouxe uma matéria aqui muito interessante do Demetrio Vescioli, colunista do UOL. Ele traz aqui a polêmica do ex-boxeador Mike Tyson, revelou em seu podcast, há 3 anos, na época, né, que utilizava uma prótese peniana para burlar os exames antidoping, colocando a urina de outra pessoa, normalmente da esposa ou da filha, preenchendo o potinho com xixi limpo. E nunca foi suspenso pelo doping. E aí ele traz também, né, o Lamar, acho, da NBA, que contou em seu livro que foi além. Comprou um pênis falso de borracha que tirava para fora da cueca junto com a urina fornecida pelo treinador quando passou pelo teste antidoping antes dos Jogos de Atenas de 2004. Então, isso aqui explica muito a situação do Gabigol. Que é quando você se recusa, mas deu negativo. Só que é esses casos aqui, por isso que você tem que ficar de frente para o fiscal e ele vê ali você mijando dentro do potinho e vendo que é teu. Porque tem casos aqui, como o do Mike Tyson, como o do Laimar, eles contando. Não, nunca foi pego. A gente tinha um pênis falso ali, que na época virava ali, enchia o negócio, toma aqui, eu botava e dava no potinho. Opa, tá cheio, deu negativo. Então, quando você tenta esconder, você tá mostrando que tá tentando bolar o sistema. Porque quem não deve, não nega. Quem não deve, não tema. Bota pra fora o bagulho lá e mostra a cabeça da tartaruga no potinho, acabou, irmão. Então, a partir do momento que o camarada começa a se esconder, você deixa a interpretação, e aí é o caso dessa de tentar aí, o Flamengo vai tentar lautar, né, para tentar diminuir essa pena aí, tentar a absorção do Gabigol, mas chega lá, os caras podem simplesmente, irmão, achar que a pena foi branda. Como é que é? O que, que ele fez? Não, ele... O fiscal viu ele mijando? Não viu, ele escondeu. Ih, irmão, se escondeu é porque tinha alguma coisa. E aí pode acabar justamente isso aí, porque a gente tem casos de pessoas que depois, de atleta, de árbitro, que falou como fazia, que escondia, tinha uma prótese, que comprava, botava urina. Então, por isso é necessário o camarada estar de frente com o fiscal, e o fiscal está vendo. Então, por isso, desde o começo, baseado nesse cenário, o Flamengo entendia que não era tão simples assim. Porque os caras costumam ser muito rigorosos nas suas situações. Não é simplesmente não vai dar em nada. E a gente vinha falando, gente, dentro do Flamengo não está bem assim, que não vai dar em nada. Não, mas não é isso. Tanto, Luiz, que em nenhum momento a diretoria do Flamengo pensou na renovação, porque estavam esperando o julgamento. O torcedor, sim, tem que ser inteligente, Luiz. Você contou a narrativa completa. Não é possível que o torcedor que acompanha no Robinho, no Luiz Antônio, no Leandro Lage, não tenha o mínimo de discernimento em perceber que não era tão simples como todo mundo, aliás, todo mundo não, como alguns estavam dizendo. Era algo grave. Esse relato que o Luiz colocou é a prova viva de que o controle de antidopagem não é qualquer coisa. É uma entidade séria. Fala, Luiz, continue. É, então, desde o começo, galera, dentro do Flamengo, a gente brincava aqui com a situação, mas eu sempre falava, olha, dentro do Flamengo eles estão muito preocupados, eles estão aguardando essa situação aí para ver a questão da renovação do Gabigol. Quando teve o primeiro julgamento que adiou, os caras ficaram mais preocupados ainda, falou, Luiz, a preocupação aumentou. Mas por que aumentou? Porque se não fosse nada, já teriam resolvido, Luiz. Dentro do Flamengo, os caras tão preocupados que vai dar merda. Portanto, que desde o começo, o Flamengo contratou o melhor advogado para poder resolver o Gabigol, cara. O melhor da América do Sul. É o melhor da América do Sul. E tá aí, galera. Tá aí. Então, vão recorrer. Não é uma situação tão simples. Geralmente, esse julgamento demora. Se lembrar do Guerreiro, não foi rápido. É 7 meses. Sete meses. Demorou pra caramba a situação do Guerreiro. E no final pode até aumentar a pena, cara. Então, tá isso. O Gabigol buscou isso aí. Total culpado nessa situação. Sabe como que funciona os testes antidoping. Irmão, vai lá, fica de mostra o negócio, mija dentro do potinho, acabou, vai embora, faz o que quer. Acabou o problema. Quis burlar, quis brincar. E agora tá aí.
punido, praticamente. Agora, carreira nele no Flamengo, eu acho que depois dessa aí, cara, bem complicado, a gente vai entender agora que o Flamengo vai prestar lá toda ajuda, tudo, mas, cara... Vai, isso aí vai. Não pode, o Gabigol não pode nem treinar no clube, tá? Não pode. Não pode nem treinar no clube, vai treinar lá no centro do Zico. Só que, galera, um ano para um atleta de alto rendimento parado é tempo pra caramba. Tanto que o Guerreiro levou 2 meses para recuperar 50% da forma física. Mas vamos lá. O Marcos Albernaz, lá de Apenas Retroativa, já se foi um ano. É verdade. Ela conta de 8 de abril de 2023, que foi quando ocorreu o tal exame, e vai até 8 de abril de 2025. Muito obrigado, Marcos. O DR, tenho 500 anos de advocacia. Causa ganha só para Pato Novo. É, tem Pato Novo. Tem Pato Novo fazendo live, inclusive, essa hora. E aí, ô Ladir, rapidinho até respondeu o amigo aqui. Só perdi o comentário dele. Como falou, ele está comparando situações diferentes. Não. O que eu citei aqui do Astro NBA, do Mike Tyson, eu estou citando. Por que que você tem que fazer o exame de frente para o fiscal? Justamente por isso. Porque tem... situações lá atrás que os caras pulavam, os caras compravam um pênis falso com urina de esposa, de filha. Isso tinha muito no boxe, Luiz. Tinha muito no boxe isso. Encheu o potinho ali, porque não ficava, encheu aqui, ó, tá aqui, ó. Entregou, fazia, deu nada. E aí você tem casos de astro que contou, o próprio Mike Tyson falou, o cara da NBA falou que tinha já ali tudo. Não, tinha tudo ali, botava no. Já tinha um pênis falso ali que eu utilizava para poder encher o potinho. Então, por só isso. Só para vocês terem uma ideia. Sim? Só para vocês terem uma ideia, Luiz. Ontem teve o GP da Austrália de Fórmula 1. E tem controle de antidopagem para piloto depois da corrida. Só para você ter uma ideia. O Carlos Sainz, ele acabou de sofrer uma cirurgia de apendicite. E, para quem sofre com esse tipo de situação. Demora a urinar. Ele teve que tomar 5 latas de cerveja, porque na Fórmula 1, ele tem, depois da premiação da corrida, 1 hora para poder urinar. Se ele não urinar, ele perde os pontos da corrida. Ele perde os pontos da corrida. Então, isso é algo sério. Isso que o Luiz está contando, num outro esporte, isso é algo sério. Sim, justamente. Então, galera, o Gabigol... Ah, deu negativo. Sim, cara. Os caras que burlavam davam negativo. Porque quando você está escondendo, você está dando a interpretação de, ó, na hora lá de mijar, ele não deixou ver, não. Ele fez escondido. Então, você entra nesse artigo, opa, se escondeu, por quê? É claro que vai dar negativo. Não tem como dar positivo. Porque se você está escondendo, entende que exato. Você está ali com alguma coisa, com pênis falso, enchendo o potinho e entregando. Então, ele abriu margem para isso. Então, ele foi acusado por tentativa de fraude, de burlar, gente. Não foi porque ele foi pego. Ah, mas deu negativo. Sim, dá negativo, pô. Dá negativo justamente por isso. Então, o mole do Gabigol tá aí, cara. Eu não acho que ele foi punido por conta de deixou esperar, demorou. O problema é que foi muita coisa batendo. Pô, o cara deixou os caras esperando que já não pode. O cara demorou. Quando foi, o cara ficou puto que o fiscal foi atrás. Na hora de mijar, o cara escondeu e mijou e entregou o pote aberto. E cometeu todo o erro possível que não podia. É aí que tá dando, que deu a merda. 2 anos pegou aí, cara. Nosso amigo Alexandre Goulart, Boteco. Temos cerveja. Aliás, temos cerveja. Temos uma certeza. Existe cerveja zero, mas não existe 0% de chance. Grande Alexandre Goulart falou tudo. O Júlio Jali, o tricampeão da América, dona Comebol, fez o que nenhum dirigente teve capacidade profissional de cortar as asinhas dele. Ainda podem renovar com ele, não duvidem. Aí eu já não sei. Depois Robinho, Luiz, eu também tenho informação. Caiu com uma bomba, vocês não têm ideia. A votação do Zé Delivery para o Meião, só para você ter uma ideia, vai ter atraso. Tá? Vai ter atraso. Justamente por causa desse caso do Gabriel. Tá? Mas, enfim. O Flarmani está pagando pela arrogância, pela imaturidade, pela falta de integridade, por ser mal assessorado. Ou seja, colheu tudo que plantou. Ele, além de ter, né, uma incapacidade, uma inteligência, ele é mal assessorado mesmo.
Tô para ver alguém mal assessorado como ele. DR, sorte que ninguém conhece o Gabriel fora do Brasil. Ah, conhece sim. Ele passou pela Europa. Fez uma excelente carreira lá, inclusive. O Rodrigo é Kundera. Até que enfim esse morno pé, esse mono perna vai embora do Fla. Verdadeiro mala, desagregador e egoísta. O DR, o ato do Gabriel foi insubordinação e irresponsável. Luiz contou a narrativa completa. Olha só, Luiz, você não é jurista, você não é advogado. Você contou todos os casos que aconteceram em diversos esportes. E o que o DR está falando, que ele falou na semana passada para a gente, sim, é que insubordinação é recusa do exame. Você se insubordinar é recusar. E aí você coloca em xeque uma prova de que você ou está absolvido ou está condenado. Tá aí. O Fla, aliás, o Rodrigo Kundera. Eu estava torcendo para ser punido. Não respeito o trabalho dos outros. Foi escroto com os caras do antidoping. E foi punido por ter uma imagem péssima. Mas aí, Rodrigo, quem está pagando é o Flamengo. Agora o Flamengo vai ter que dispor de dinheiro para contratar alguém. Se o Pedro for para a seleção, se o Pedro for contundido, é BH de falso 9? E aí, como é que vai ficar a situação? Porque não é Carlinhos do Nova Iguaçu, não. O Flarmani. Robinho, discordo de você. No caso Gabriel, a diretoria não teve culpa de nada. O maior culpado foi ele que se recusou. Ele prejudicou uma instituição, tem que pagar por isso, não tem desculpa. Eu concordo com o Flarmani, mas Robinho pode responder a ele. Não, eu respeito a opinião do nosso amigo Flarmani. Armani, eu estou dizendo o conjunto que acontece dentro do clube, certo? Não é só o caso do Gabigol. São várias situações que acontecem dentro do clube e isso tem que parar com isso. Tem que parar. Qual maneira de parar com isso? É você colocar profissionais lá dentro do clube, certo? Que vão ser responsáveis e gerir isso nessa situação. Enquanto tivermos dirigente amador passando a mão na bunda de jogador, fazendo dancinha em vestiário, isso vai continuar. O Flamengo não está aprendendo. Pode ter certeza disso. Então, assim, mas com respeito à sua opinião aí, estamos juntos, mas eu estou falando conjunto da obra. Porque se tivesse ali um profissional, você não quer fazer, Gabriel, o exame, então você vai ser punido. Pronto. Está punido aqui, está suspenso do clube, está aqui. Entendeu? Isso não ia acontecer. É isso que eu estou falando só apenas. Mas o maior culpado, como eu falo para vocês aqui, é o Gabriel. É o maior culpado disso tudo, porque tem 26 anos de idade, 27 anos, 26 anos, sei lá. Já é homem, já sustenta a casa dele desde os 14 anos de idade. Então, é por aí. Wênio Carlos, Robinho, sua fala sobre o ser humano e Gabriel Barbosa foi fantástica. Mas nesse caso, não dá para responsabilizar a diretoria. De 30 jogadores, só o narcisista não fez o exame, toda atitude gera consequência. Isso, consequência. Mas aí, o que tem que ter feito? Ô, Gabriel, você não quer fazer? Enio. Gabriel, você está suspenso. É pune o Gabriel. Você, entendeu? Tem que punir o cara. Certo? E outro detalhe. Eu acho que essa pessoa que foi lá também fazer o exame do Gabriel era para se pronunciar rapidamente, porque deixou o Gabriel aí um ano trabalhando, jogando futebol. Se o Gabriel fosse já feito isso lá no começo, estaria pagando a sua pena. Mas foi favorecido, a favorecimento, porque vai ficar aí, ó. Vai ter só um ano para ele. Um ano, gente. É um jogador contundido aí. Que o Bruno Henrique ficou um ano fora do Flamengo. Mas concordo com você, o Gabriel é mal culpado. Mas o Flamengo tem que começar a pensar muito nisso, sabia? De você gerenciar elenco. De você punir jogador. Punir no bolso. Seja ele quem for, seja o Arrascaeta, seja Gabriel, seja Pedro, punição. Amigo, aqui você é funcionário do clube. Tem que seguir as normas. Tem que ter uma cartilha, normas e procedimentos. Isso vale em qualquer empresa multinacional. Qualquer empresa, qualquer lugar que você trabalha, existem normas. Não cumpriu as normas, vai embora ou é punido. Simples assim. Mas obrigado aí pelo carinho e pelo superchat. O Marcinho, resumo. Ele foi penalizado por não mostrar o bingolim. É isso aí.
O Marombeiro, o centroavante da base, Pedro Leão, é um ótimo jogador. Depois a gente até comenta sobre o Pedro Leão. José Nilton, para fechar aqui os superchats. Amigos, a diretoria não previu que o Gabriel podia ser suspenso, porque não trouxe outro atacante. Diego Costa, Alário, Porré, estava tudo aí dando sopa. É, aí, nesse caso, a diretoria pode ter uma responsabilidade de não ter um plano B para essa irresponsabilidade do palhaço do Gabriel. Por quê? Porque agora a gente está dependendo do Pedro, e o Pedro vai ser agora o Ayrton Lucas quando não tinha lateral esquerdo. Vai ter que jogar todos os jogos. Porque, infelizmente, o Bruno Henrique não consegue substituir o Pedro. Não consegue. Então a gente vai ter que precisar de um outro atacante. Mas eu vou deixar o Munier falar agora, porque saiu uma matéria, Munier, no Globoesporte.com, do Fred Gomes, Letícia Marques e Rafael Zarco, que diz assim, tem 20 minutos. A defesa, né, de Gabriel Barbosa tentará efeito suspensivo para dar condição de jogo a Gabriel. Entenda. Aí ele faz uma explicação. Os advogados já se movem para tentar um efeito suspensivo e um recurso pela absolvição. A corte arbitral da FIFA na Suíça é que julgará. O que esse grupo de defesa ao Gabriel vai fazer? São dois movimentos diferentes. O primeiro movimento é tentar uma absolvição, né, do Gabriel no intervalo de 2 a 3 semanas para dar condição de jogo a ele até que ele possa ser julgado pela FIFA. Depois, esse grupo de defesa ao Gabriel vai construir toda a narrativa de defesa ao atleta para que justamente ele possa, daqui a 7 meses, como o Luiz bem disse, podendo chegar a 8 meses, o julgamento lá do CAIS, a liberação completa. Então, o que esse grupo vai tentar fazer, Munier? Daqui a 2, 3 semanas, enviar um ofício para que o Gabriel possa ser liberado para jogo com efeito suspensivo até a data do novo julgamento da FIFA. E aí, quando tiver o novo julgamento, ele seria, né, julgado, e aí seria a instância final, porque é um caso FIFA. Além de comentar sobre o caso Gabriel, você acha que pode ter uma solução, que é esse efeito suspensivo, pelo que você entende, Munier? Eu queria até que o DR, se pudesse falar sobre o assunto, se há essa possibilidade, é importante ter alguém que é da área explicar isso que o Globoesporte.com colocou. Muito boa noite, Munier. Boa noite, Lade. Boa noite, Robinho, Luiz, Bruno, amigos e amigas do chat. A primeira coisa que eu vou falar aqui se refere a todos nós na bancada e aos amigos e amigas do chat também, todos, sem exceção. Eu preciso voltar lá atrás, que depois, em 2019, ao longo dos anos, todos nós, quer seja aqui contigo, Lade, em outras lives, os amigos e amigas do chat aqui em outras lives, todos, sem exceção, sempre exigiam e pediam o tal do profissionalismo. Não há ninguém aqui nesse meio que não tenha, em algum momento, o Flamengo precisa profissionalizar o departamento de futebol. Isso nunca foi feito. O que que acontece? Eu preciso voltar lá, que tem muita gente dizendo que a diretoria não tem culpa. Eu não concordo. Você, quando sai de 2019, perde o técnico e o gerente de futebol, o Flamengo de 20 até hoje, ele virou uma bagunça onde todos tinham poder de mando e ninguém mandava nada. Jogador fazia o que queria, jogador ia jogar e não se cuidar, ia jogar futebol, ia para pôquer, não se dedicava. Os jogadores, é claro, eu não posso generalizar, tem um jogador que é consciente e outro que não é, mas numa situação onde você tem várias pessoas trabalhando sobre a sua tutela, a única coisa que vai convergir para que todos tomem, façam o mesmo procedimento é norma, é lei, ela serve justamente para isso, para que a sociedade consiga seguir ali numa linha
é plena. Mas vamos lá. E os desvios de conduta? O que, que acontece? Tem que haver previsão dentro da lei para que sejam advertidos, sejam punidos, para que voltem a andar dentro de uma normativa, numa situação normal. Ponto. O que, que aconteceu no Flamengo esse ano todo? Não tinha mais isso. Cada jogador, uns tinham disciplina consciente, outros não tinham disciplina consciente. Vinham técnicos que também não tinham poder para alinhar isso, que a diretoria não dava. Isso é notório. Eu não estou falando de capacidade técnica de treinador, entendo o que eu estou falando. Os jogadores vão crescendo. Essa galera de 2019, ela atingiu um patamar muito alto, principalmente pelo trauma do torcedor rubro-negro, que estava 38 anos sem uma Libertadores. Então, o feito deles, na cabeça do torcedor, principalmente mais novo, pô, foi gigantesco, maior ainda. Aqueles mais antigos, que viveram a era Zico, que tiveram a possibilidade de ver, entendem que foi um negócio espetacular, mas tem a proporção ali. E o que aconteceu com isso? O Gabriel, como personalidade, ele sempre foi diva. A personalidade do Gabriel é diva, não é só no Flamengo, não. Sempre foi. Então, se você não tem ninguém para tosar a asa desse profissional, estou falando do Gabriel, o que aconteceu com ele? Não existe ódio com o Gabriel, nada disso. Agora, a gente tem que ser o responsável que ele está falando, e é o que aconteceu. Ele foi crescendo, ele discutia com o técnico, ele discutia com a torcida, iam lá, ele chutava a garrafa na frente do treinador, o vice-presidente botava a mão no ombro, levava... Você começa a criar um monstro, entre aspas. Cria. O cara, como é que você acha? Pô, eu dei a Libertadores, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu posso tudo aqui. E isso ali, ó, vai andando. Por mais que tenha um ou outro colega, e por mais que o cara tenha que ser profissional, que aí entra o lado do jogador também, ele vai fazendo. Se você não frear, ele vai continuar. E chegou ao ponto de nós termos briga entre jogadores, aí não era o Gabriel. Jogador de mimimi porque estava no banco. O Gabriel foi o fiel da balança porque, de todos, ele era o mais midiático, é o mais midiático, a personalidade dele é complicada, entendeu? E a bola de neve, ela só foi crescendo. Houve uma parada em 2022, quando, em 6 meses, o Dorival consegue um sossego, mas já no final... ele se rende aos jogadores e a própria diretoria se rende aos jogadores novamente. Então, aquilo que parecia... E é o Gabriel, Marcelão, o Gabriel dizendo que é férias. Eu tô indo embora de férias. Olha só, eu não estou aqui nesse ponto nem pontuando só ele, não. Isso aí, essa rendição do técnico Dorival e da diretoria fala para os jogadores. Eu uso o contexto geral aí. Né? Daquelas férias absurdas e tal. Beleza, vem 2023... E foi uma tragédia geral, em todos os sentidos, com todos os jogadores, não só o Gabriel. Aí vem os aspectos do Gabriel. Gabriel começa a tomar algumas atitudes, né? Perdeu o foco e tal, e todo mundo vendo isso. Até quem gosta do Gabriel, de uma maneira mais amena, mas falando, pô, o Gabriel está largando o futebol de lado, está largando o futebol de lado. Aí vem a chegada de quem? Do Tite. Chega um técnico e uma comissão técnica que olha para esses jogadores do Flamengo, no mínimo, na mesma altura, ou de cima para baixo. Porque como comissão técnica e técnico de clube, eles ganharam tudo, inclusive Mundial. E o Tite não ganhar 2 Copas não significa que ele é incompetente, não. Foram as 2 melhores eliminatórias do Brasil. Agora, ganhar a Copa não é tão simples assim. Acha que é só pegar o time e vai ganhar a Copa. Não é. Mas vamos lá. Aí o Tite veio, começou com a sua comissão técnica a fazer gestão de grupo, a tentar acertar. O Gabriel parecia que estava tentando retomar a carreira, voltou mais cedo, começou a treinar, não criar confusão. Ah, sim, alguns vão falar, mas é a estratégia dele. Não me interessa, eu não estou na cabeça dele. Eu estou aqui para falar o que veio acontecendo. Só que ele, com essa vaidade, essa soberba, esses pinote que ele dava, ele acabou fazendo uma situação com um órgão que é extremamente rígido e sério,
Sendo que antes dele fazer isso, o que é que faltou? Por que que a diretoria tem culpa? A comissão antidoping invadiu o ninho do urubu. Ela saiu entrando, escolheu, apontou o jogador, vem. Tenho certeza que não fez isso. Ela vai de surpresa. Teria que ter alguém do departamento médico acompanhando essa comitiva, estando próximo no momento que ele, olha, eu quero esse jogador. Comunica o técnico. Olha, depois do treinamento me interessa. Estando ali presente o tempo todo, próximo ao fiscal ali. Chama o Gabriel. Ah, não quer vir? Chama o Gabriel agora. É para ele vir agora. Eu não estou perguntando se ele quer ou se ele não quer. Ele é empregado do clube. E se isso é uma normativa séria, vem uma instituição aqui diante do OPAD e ele foi sorteado, ele vem agora. Ah, não, está dando problema? Chama o vice-presidente, ou se tiver, chama o gerente de futebol. O técnico seria o último a entrar nisso aí. Mas se não tivesse ninguém, avisa o Tite que tem que trazer ele. Ele teria que vir, obrigado. Olha só, bacana. Vai fazer o teste que você foi sorteado. Ah, não vou fazer. Não, vai fazer agora. Ah, mas ele não vai me ver. Não, é claro que ele vai ver. O procedimento é esse. Você vai fazer agora. Então, faltou isso. Ele tinha que cumprir. Não é o jogador que tem que decidir se vai ficar na frente ou não. Aí o que acontece? Na situação agora do julgamento, eu não peguei a explicação do Luiz. Pelo pouco que eu pude entender e ler e escutar do que foi falado em outras mídias, ele se recusou a urinar no frasco na frente do fiscal e entregou o frasco já com urina e aberto. Então, vamos lá, para quem está defendendo que não deu positivo. Tudo bem, não deu positivo. Mas no momento que ele entrega um frasco com urina para o fiscal, sem o fiscal ver, e isso está lá escrito, que tem que acontecer, é previsto, o fiscal pode muito bem relatar, ó, ele entregou a urina, deu negativo, porém, nós não assistimos o jogador urinar, realizar o procedimento. Eu não tenho como atestar se a urina é realmente dele. É simples assim. Porque ele podia estar num biombo lá dentro com um saco de urina ou com um pote fechado, abrir e jogar dentro daquele pote e entregar. Da mesma forma, se o fiscal tem má índole, entrega aberto, o fiscal vira, joga fora, pega uma urina batizada, bota ali, e aí? Se fosse para ferrar o cara. Então, a segurança é para os dois lados. É tanto para a comitiva antidoping como para o jogador. E não foi feito nada disso. Aí, sim, vem o problema com ele. Falta de profissionalismo e responsabilidade, sim. Por quê? Ele é um profissional com 26 anos. Ele ganha 1,5 milhão por mês. Dizer que ele não fez nada? Pelo amor de Deus, ele procurou tudo isso que aconteceu com o Gabriel. Independente desse ano estar parecendo que ele queria retomar a carreira, ele se perdeu na sua própria vaidade e soberba e cometeu essa infração, não o Flamengo, que ele sabe que todo mundo passa a mão na cabeça dele, mas ele cometeu um órgão extremamente sério que, se vocês analisarem, depois do julgamento, essa pena aí, demorou muito tempo, talvez já tivessem até pensando nisso. Porque uma pena que a contar é retroativa, então não houve punição. Não existe pena assim retroativa. E deu bem. Ele vai cumprir um ano. A pena dele foi de um ano, que é a pena mínima. Entendam isso. É. Não vai nessa que ele tomou dois. Ah, que absurdo. Não, não tomou dois. Ah, ele tomou a pena mínima, é verdade. Ele tomou um ano, porque ele continuou jogando, não. Ou na reserva. A pena mínima era dois, pô. Ele não tomou nem a pena mínima, porque a mínima era dois. Ele não cumpriu dois. Ele vai tomar um ano, provavelmente. Vão entrar com um pedido de efeito suspensivo, deve ganhar alguma coisa, até o julgamento lá, acho que é no pleno da FIFA, não sei como é que é, deve ganhar alguma coisa, mas provavelmente vai se manter a punição. E em abril aí, vamos ver o que vai acontecer. Agora, eu respeito a opinião de todos, com certeza, são visões diferentes, mas dizer que a diretoria não teve culpa sim, uma culpa grande também. Porque o do Gabriel chegou a esses moldes, mas nós tivemos problemas lá dentro de agressão de membro de comissão técnica jogador, de jogador com jogador. Pô, isso era um balaio. Jogador jogando pôquer, jogando futebol em véspera de treinamento. Na madrugada, eu sabia que eu estou aqui no meu barraco. Imagina o Marcos Braz e companhia não sabia. Então, gente,
Porra. Se nós pedimos o tempo todo profissionalismo, nós temos também que entender o processo. E o processo é esse. Na hora que errar, o pau tem que cantar. Tem que cantar para todo mundo. É a minha opinião. A primeira pessoa da punição do Gabriel não era o STJD, não, cara. Era o Flamengo. A primeira punição tinha que vir do Flamengo. O Flamengo tinha que fazer uma nota de punição. Aí eu concordo com o Robinho. Não tinha nem que chegar na punição, Lade. No dia, não quer? Como você não quer? Tô empregado do clube. Vem aqui e vai urinar agora. É assim, filho. Eu vou quando eu quero. O que é isso? Então eu tô trabalhando na empresa, ou eu tô lá no quartel, aí tem a porra do meu superior, o cara me chama, tem que fazer isso aqui. Ah, não vou fazer agora porque eu não quero. Que porra é essa? Era uma esculhambação. Simplesmente isso. E aí chega nesse ponto. Porque aí estourou numa situação onde o maior prejudicado somos nós, torcedores, e o Flamengo também. Mas aí o Flamengo também procurou, porque a gente está sem o centroavante reserva. Provavelmente, se o Pedro continuar assim, ele vai ser convocado. Você só pode contratar na esfera nacional. E outra, bota o Bruno Henrique de 9. O Bruno Henrique não é centroavante, não é a dele. Para um, dois jogos, beleza, pode suprir. Mas para 9? Então, malandro, o caldo, olha a cagalhofança que deu, geral. A cagalhofança é geral. É só para ter uma noção. Tá? Desculpa me estender aí, gente. Não, eu vou só aproveitar. Antes de ler o superchat, deixa o Bruno falar, cara. Vai dar uma hora de lá e depois de ler o superchat. É. Tá. Antes, Bruno, como tem gente responsável? Acho que é mais irresponsável que o Gabriel. Já tem gente dizendo, botando capa, que o Flamengo vai procurar Germán Cano. Olha só. Quem é o maluco? Eu vou falar uma coisa pra você. É quem é o maluco? É ele de novo? Ele atacou de novo? É brincadeira. Pô. Não, outro. Olha só. Meu Deus. Eu vou te falar uma coisa pra você. O Cano daqui a pouco. O Germán Cano. Aliás, quem tá tomando cano agora é o Gabriel. Se existe alguém tomando cano, é o Gabriel. Essa história de Germán Cano no Flamengo, só pode estar de sacanagem. É esse aí mesmo. Entendeu? Só pode estar de sacanagem. Só pode estar de sacanagem. Tô até fazendo ele aqui. Só pode estar de sacanagem. Porra, Germán Cano é sacanagem. Ó, eu escutei dizer que o Manchester City aceita liberar esse período aí o Haaland para cobrir aí o Pedro. Daqui a pouco vai ter live dizendo isso. Bruno, boa noite. Aproveita e comenta isso que o DR comentou sobre esse efeito suspensivo. Liminarmente tentarão um efeito suspensivo. Acredito que irão conseguir. No mérito, irão pedir absolvição. Dificilmente deixarão o jogador parado até o julgamento do recurso. Diz aí, Ô, Bruno, muito boa noite. Boa noite, Laide. Boa noite, Robinho. Boa noite, Luiz, Munier, galera do chat que está aí também participando bastante. Boa noite, DR. Tudo bem, irmão? Cara, exatamente. O DR já vinha falando sobre isso já tem um tempo, cara. Sempre quando surgia esse assunto, onde o pessoal chegava para dizer, não, isso é coisa boba, não vai dar em nada, não, você está resolvido, causa ganha, não, isso daí não se preocupa com isso, não, que isso daí é besteira. E a gente, nesse plano de fundo, se parar para analisar que muitas coisas não foram para frente, até mesmo uma renovação, provavelmente começaram a entrar em segundo plano quando essas coisas começaram a vir à tona. Então, assim, até para não ser repetitivo, acho que os amigos falaram bastante coisa a respeito disso. Eu vou entrar no outro quesito, cara. Eu acho que, cara, a gente perdeu um ativo. Não, o pessoal vai falar assim, Gabizete, não é. Não é essa questão, não, cara. Eu acho que é um jogador que a gente, como instituição, o Flamengo como instituição, está deixando escapar pelos dedos um ativo do clube, talvez por não observar algumas situações que estão acontecendo, talvez por não ter alguém fazendo esse controle mais de perto dos atletas, porque é nítido que o Gabigol, ele parou no tempo, cara. Ele conquistou muita coisa no Flamengo, ajudou o Flamengo a chegar num patamar muito grande, trouxe títulos que até então eu não tinha visto no Flamengo pela minha questão da minha idade. E eu vejo que ele está, infelizmente, jogando fora uma história bonita que ele construiu. E ele parou no tempo e parece que não tem ninguém para dar uma chacoalhada nele e falar, meu amigo, e aí, como é que vai ser? Vamos ou não vamos? Infelizmente, eu acho ruim, às vezes, você ter alguns atletas antigos, até mesmo históricos do Flamengo.
Nunca que eu vou estar criticando qualquer situação de qualquer outro atleta que está na história do Flamengo, mas eu acho ruim, cara, quando algumas pessoas se põem para dizer que, poxa, eu acho um erro, o Gabigol não tem espaço nesse tipo, no meu time ele é titular. Não, ele tem que... Eu também concordo, eu acho que o Gabigol jogando bem, ele tem que estar dentro do time. Mas agora, se ele não está apresentando o mínimo que se precisa, eu acho que chega a beirar um pouco de falta de respeito com o cara que está lá no titular, né? Porque não tinha essa mesma comoção a favor do Pedro. Pô, e o Pedro, mal bem, está entregando gols. Ele está fazendo um papel importante no time. A gente tem um cara que está para ser convocado para a seleção brasileira. Quer dizer, está sempre trazendo essa questão. O cara que veio de Copa do Mundo. Então, assim, eu acho que o Gabigol, infelizmente, ele perdeu a oportunidade de continuar escrevendo uma história bonita que ele vinha fazendo. Esse processo de idolatria. Pô, cara, qualquer criança conhece e gosta muito dele. Você vai nos estádios, o Robinho mesmo, está sempre apresentando, está sempre lá. Já salientou essa questão de onde ele chega, quando passa o Pedro, passa um outro jogador, o Luiz, o Davi. Aí, quando chega o cara, todo mundo é segurança, doido para segurar o pessoal, porque todo mundo quer ir para cima do cara, quer tirar foto, quer idolatrar. Ele é uma imagem do clube, não deixa de ser. Só que eu acho que, assim, quando a gente fala de profissionalismo, de ter pessoas capacitadas para poder estar lidando com esse tipo de coisa, é isso daí. É pessoas que não vão aceitar determinadas situações de disciplina, falar, meu amigo, eu posso assistir. Se você acha que não quer ficar, se tem outro projeto que te encanta mais, cara, você vai, mas o Flamengo fica. Se você for ficar aqui, você vai ter que estar aqui de acordo com o que a gente quer que esteja. Vai ter que seguir as normas. E a gente sabe que internamente ele não é um cara que pelo menos não tem essa informação de que ele é um cara que se nega a treinar, se nega a participar. Não é isso. Mas a gente sabe que tem coisas que, infelizmente, ele parou de se desenvolver. Então, triste. É triste porque é um garoto que poderia estar numa situação muito melhor na carreira dele. Claro que ele já está no teto. Ele está num clube imenso, ganhando um salário patamar europeu, com todos os privilégios que ele pode ter de questão de vida, família, com tudo que ele tem direito de conforto. Pode ser a mais, pode ser a menos, mas eu acho que falta, sinceramente, mais pessoas dentro do clube para poder gerir isso. Pessoas que vão chegar, igual o próprio Davi Luiz mesmo fez com alguns garotos, está sempre dando esporro num, está dando esporro em outro, está chamando pela... Esse cara tem que ter um papel dentro do clube. Mas, Bruno, ele também teve uma treta com o Davi Luiz, você sabe disso. Ele também teve uma tretinha com o Davi Luiz. Jogador, uma coisa. Agora, quando o cara é gerente e tem o perfil e personalidade do Davi, meu amigo, se ele tiver apoio, ele vai ser respaldado. O Luiz vai se lembrar que na época do Sampaoli tinham duas panelas. A panela chamada Night Club e a outra Soldados de Cristo, Exército de Deus. Uma coisa assim. Que era a panela do Gabriel, que era o Night Club, e o Soldados de Cristo, que era o Davi Luiz. É só você observar quais são os jogadores que ficam um do lado do outro. Você vê grupinho. Sim. Mas isso vai ter isso era na época do Sampaoli. Isso tinha isso. Sim, Olad, mas grupinho, isso vai ter em qualquer lugar. Mas você tem que ter... isso realmente, tem pessoas que têm essa questão. Uns são evangélicos, têm essa situação. Outros são balateiros, uns gostam de algumas coisas diferentes. Bacana, beleza. Mas dentro do grupo, você tem que ter uma gerência que... dentro do time, dentro do espaço de trabalho, tem que lidar isso de uma outra forma. E assim, se o cara não estiver se adequando, o cara não vai adiantar, vai levar o grupo inteiro. Porque se você não cuida do cara que faz, como é que eu vou chamar a responsabilidade de um garoto novo? Como é que um garoto novo igual o Lohan chegar e começar a fazer... Mas aí é o papel do ídolo, o Bruno. Aí? Esse é o papel do ídolo. O que você está relatando aí aconteceu em 87. O Renato botou dedo na cara no Carlinho, dizendo assim, não vou voltar para marcar porque eu fui contratado a peso de ouro no Flamengo. O Zico intermediou e falou assim, então, Renato, você não marca ninguém, quem marca sou eu. Eu tô com o joelho operado, mas eu sou ídolo. Então, eu que vou marcar e você vai fazer gol. E o Flamengo foi campeão em 87. O Renato não tinha postura de ídolo quando jogador, mas o Zico tinha. Por que, que o Gabriel não faz isso? Por que numa decisão de campeonato carioca... Por que numa decisão de campeonato carioca contra o Fluminense, quando o Flamengo tinha acabado de ganhar do Fluminense de 2-0 no ano passado, ele me abre uma entrevista dizendo, eu vou disputar a vaga com o Pedro.
e o Flamengo perdeu aquela competição justamente por causa disso. E aí? Não, concordo. E o que eu acho errado dessa questão, Radir, pessoal da bancada, pessoal também que nos assiste em casa, é porque não tem ninguém que vai contrapor eles. Não tem ninguém da altura deles. Porque o Marcos Braz, ao mesmo tempo que quase saiu no... Pô, onde você vai entender um negócio desse, cara? O cara que é o gerente, que é o cara que manda. Pô, bate boca com o cara e fica tudo por isso aí. Aqui é gramado bom, vai jogar na Europa. Porra, cara, peraí, cara. Porra, que é gramado bom, você vai jogar na Europa? Ué, mas ele não tem mais ali para responder pelo clube? Não, meu amigo, quem fala sou o chefe, sou eu que falo. Ah, não gostou? Ah, o Gabigol falou isso, falou aquilo. Olha só, o Gabigol, olha, a partir de hoje você não dá entrevista. Por enquanto você não vai dar entrevista. Acabou. Quem manda? Quem paga o salário? Não dá, cara, não dá. Aí os caras começam a botar asa de fora, se você não corta, todo mundo quer testar o cara. Aí quem fica com essa parada, quem é que fica ali na cara? É o treinador. Por quê? Porque o treinador é o chato, porque o treinador é o cara que reclama, porque o treinador é o cara que quer mudar o horário do treino e quer empatar as festinhas, quer empatar o jogo de altinho, de noite, de madrugada aí, quer empatar o jogo de pôquer. É o cara que é o chato. Porque eu concordo, Bruno. E quando o Gabriel fez festa de aniversário, muitos defenderam. E o Flamengo estava perecendo, estava caindo, inclusive, na tabela. É esse o detalhe. A diretoria, às vezes, quer punir. Mas tem torcedor que acha que a diretoria está errada em punir. Clube. Ah, mas, Roladinho, se tudo que a gente pediu... Se tudo que nós pedíssemos, a diretoria fizesse... Porra, mas o que é isso, Lodi? Eles fazem o que eles querem. Se o Andreas Pereira saiu do Flamengo, foi porque a torcida tirou. A diretoria queria comprar, a torcida não quis, a diretoria seguiu a torcida. Pronto, acabou. Mas diretoria foi. Deixa eu te perguntar uma coisa, Lodi. Eu falei isso aqui, volta a repetir. A diretoria tem que escutar a torcida. Diretoria séria e competente, não escuda torcedor em porra. É isso aí. Exatamente. Diretoria séria faz o melhor para o clube. Ah, mas é isso aí. O torcedor é formado em quê? Para ir lá adaptar. É isso aí. Então, é profissional, competente dentro do Real Madrid, vai lá ver se o velho escuta a torcida. O velho faz o melhor para o clube. E o clube está ganhando o título, é o que é o Real Madrid, por conta do quê? Boa gestão. Então, se tivesse pessoas competentes dentro do Flamengo, não escutaria a torcida, YouTube, porra nenhuma. Faria o melhor para o clube. Perfeito, Luiz. Só que lá dentro tem um monte de banana que ninguém entende porcaria nenhuma. E aí, meu irmão, exato. Todo mundo reclama. Todo eu mundo concordo. Pô, é o que a gente fala, Lade. Nós, como torcedores, a gente tem o direito de pedir, mandar embora, mas a gente não vê treino, a gente não está lá. Não tem. Nós temos esse direito. Mas lá dentro tem que ter um profissional que analisa tudo para poder ver o que é melhor para o clube. E não foi feito. Olha só, eu vou dizer aqui, eu, como torcedor, depois daquela merda que o Andrés fez, eu não queria ir no Flamengo. E eu, como torcedor, estava errado, que o cara joga bola. Está mostrando aí. A torcida tem que me escutar. Porra nenhuma, meu filho. O cara errou. Mas é um excelente jogador, vai ficar porque a gente quer e pronto, acabou. Porque é bom pro clube. E daqui a pouco ele está fazendo gol de novo e o torcedor já esqueceu. Entendeu? Mulher, por isso que você tem que ter profissional lá e não torcedor. Isso. Porque a gente pede uma gestão profissional. Porque se você avalia o cara e vê que o cara tem potencial, que o cara tem futebol, que o cara tem bola para jogar, meu amigo, tu vai segurar o cara. Ah, foi um problema e acabou. Mata isso. No peito, pô. Os caras têm medo, mata no peito. Não, é um jogador que a gente acredita e beleza, bola pra frente, vambora. Pô, você pagar aí, o cara tá na seleção. Ah, mas, pô, aconteceu aquela situação? Aconteceu, cara. Quem não erra? Pô, já vi o Wellington errando quantas vezes o zagueiro do Flamengo? Ele não jogou? Torcia pra ele quando ele já entrava no Flamengo? Pô, agora um cara que é bola, que é novo, que tem potencial, que, ó, tá mostrando, o cara tem futebol, tá na seleção. Exato. E aí? Porra, aí tu vai ficar mimimi. A torcida também é a torcida, uma coisa que eu acho que o Robinho fala também. A torcida, ela tem a liberdade para falar o que ela quiser. Dentro do estádio, sem violência, sem nada. Isso. Agora, o pessoal da diretoria não pode baixar a cabeça para o que todo mundo pede. Você tem que. Nós torcedores podemos ser passionais. Mas sim. O profissional lá. A diretoria não. Essa que é a diferença. Por que não atendeu a gente que está há três anos estamos aqui pedindo um profissional no clube lá? Por que não atendeu então, até agora? Não atende. Três anos. É isso que eu estou dizendo. Quantas vezes a gente ficou pedindo JJ, que não sei o que, tem que trazer. É um assunto. A torcida pediu pra caramba. E aí?
a gente tentou, a gente fez, a gente foi, a gente não sei o quê. Gente, o Flamengo, para tu ver que a bagunça é tão grande, o Flamengo contratou aí um jogador psicólogo, renovou o cara pela psicologia do cara, que é o Davi Luiz, pô. Pelo amor de Deus. Mais o quê? Vocês querem mais o quê? O psicólogo Davi Luiz. Tá ganhando gratificação ele, Robinho? Porra, aí as pessoas. Até o cara brincou com ele e falou assim: e aí, esse ano? Ele falou assim: não, esse ano tá tudo certo, tudo está lá, parará. Acabou a psicologia dele esse ano, não tem, ele não é mais psicólogo esse ano. Porra, mas o que, cara? E deixando bem claro pro torcedor, cara, o torcedor pode pedir, pode gritar, pode. Mas o que o torcedor quer? O melhor para o clube. Sim. O torcedor quer sempre o melhor para o clube. Então, se tu tem pessoas gabaritadas ali dentro do Flamengo, pessoas sérias, cada um na sua área competente, fazendo o melhor para o clube, vê se alguém se mete na finança do Flamengo. Eu quero ver alguém que fala, pega e começa a falar numa live aí, falar mal das finanças do Flamengo. Não fala, porque sabe que o cara que está sentado lá, meu irmão, é especialista na área. Então, tu nem discute com o camarada. Fala, pô, meu irmão, não tem o que falar do Toche. Eu não vou falar, pô, acho que o Toche vai quebrar o Flamengo. Não tem como, porque é o melhor que está ali. Não tem nem o que discutir. Agora, tu tem outras áreas ali que tu tá vendo falar, pô, mas não tá legal. Os caras, meu irmão, estão contratando treinadores errados, manda embora e daqui a pouco traz outro, e daqui a pouco manda embora. Nem ele sabe o que quer. Então, tu tá vendo a bagunça que é. E aí acontece todo esse cenário. Então, se tivesse pessoas competentes dentro do Flamengo, em todas as áreas ali, fazendo melhor para o clube, o torcedor não estaria dando pitaco em A, em B. Ah, YouTube, meu irmão, YouTube tem que dar pitaco em nada. YouTube pode botar a tua opinião, mas a diretoria não pode se basear no YouTube. Pô, deixa eu ver o que, que o Ladi tá querendo. O Ladi tá querendo isso aqui. Deixa eu dar uma olhada no Munier, ver o que o Munier tá falando. O Munier tá querendo outra coisa. E o Bruno, gente, são mais de 45 milhões de torcedores. Já pra quando eu falo assim, a torcida quer, que torcida? Qual é a torcida? Porque a torcida do YouTube que não quer o Gabigol não é a torcida que vai no estádio, pô. Tu chega no estádio e a torcida perde o Gabigol. É isso aí, então, perfeito. Meu irmão, mais de 45 milhões de torcedores, não dá, meu irmão. Faz o melhor para o clube e não tenta agradar A ou B, porque não tem como. Tem superchat aí, Lades. Tá. O Enio Carlos, concordo. Oi. Fala, Bruno, fala. Eu vi o pessoal falando aqui a respeito de jogadores, que a gente perdeu tempo nessa questão. Até mesmo você leu uma coisa que é importante. Se eu chegar para você e perguntar, Robinho, num jogador que tem 332 jogos e tem 110 gols, você acha que ele é um bom atacante pelos números? Pra mim, é. E um outro que tem 440 em 210, meio gol por jogo. Esse é mais melhor ainda. Esse é o número, esse último é o número do Gabigol. Esse último é o número do Gabigol. E o de cima que eu tô falando é do Lucas Alário. Tá no Internacional. O Borré, para ter uma noção, nem entra nessa disputa aí. Não tem, a média dele é ridícula perto desses números. Então, assim, quando a gente pensa num jogador, tem um contexto. Tem. Ele jogou na Europa por um tempo, na Bundesliga, ele tem bastante gol até, mas 55 gols em 237 jogos, ele tem 71 gols. Que é o tempo que ele passou na Bundesliga. O restante é aqui na Argentina, outros times aí que ele passou. Aí tu para analisar. Um cara que tem meio gol. Isso porque ele tá mal, não tá jogando. Ficou 2 anos aí sabático sem jogar. Os 2 anos que ele ficou sabático sem jogar, ele entregou 30 numa temporada e 34 na outra. E aí? Então vamos lá, Bruno. Vamos lá. Você tá falando os números frios. Os números são frios e são reais. Sim. Mas vamos pegar o recorte atual. Você é Rodolfo Landim. Tem que tomar decisão hoje. Com o Gabriel de 2024, você renovaria o contrato por 2 anos? Nessas bases, não. Dando aumento, não. Pegar um recorte do passado. Porque se eu pegar o recorte do passado, eu pego o Zico. Traz o Zico de volta. Não é assim que funciona. Vou botar o Pelé. Vou trazer o Pelé e vou dizer que vou contratar o Pelé. Não, a gente tem que olhar, olha só. Estou fazendo uma comparação, Lad. Se a gente parar para analisar, deixa eu te expor uma ideia e você fala. O que, que acontece? Eu não estou trazendo os últimos anos, assim, lá de trás o que ele fez muito. Estou dizendo que os anos que ele fez, que ele foi muito mal, ele entregou no mínimo 30 gols. Estou dizendo, ele não é um jogador horrível, horrendo, como se pinta.
Estou dizendo que ele está numa péssima fase. Ele não é horrível. Ele está se tornando... Os últimos esse é o problema. Ele perdeu o foco da carreira. Ele perdeu o foco na carreira, Bruno. Eu acredito. Eu não posso aceitar que um jogador faça dois gols numa temporada. Contra o Sampaio Correia, me desculpe, Sampaio Correia. Pelo amor de Deus. Não, concordo. Ele leva oito meses para fazer gol. O que, que é isso? Não, eu concordo com você. Mas eu só acho que não é o jogador horrível que estão se pintando. Ele Ô, João Carlos, você está falando que eu falo besteira? Não tem problema não, meu amigo. Se você é torcedor do Gabriel e não do Flamengo, tá beleza. Coloca coração verde. Torça pro Gabriel no Palmeiras. Mas eu vou defender o Flamengo. Eu defendo a instituição. Eu defendo a instituição, João Carlos. Se você defende jogador, é contigo. Eu defendo a instituição. Eu acho que, como eu falei, só isso. A ideia do presidente Rodolfo Landim era tentar renovar com o Gabigol. Agora, até um amigo perguntou aqui agora, Luiz, e aí vai renovar? Falei, agora não tem como renovar, pô. Agora vamos ver que bicho vai dar, vamos tentar lá reverter a pena para ver. Eu acho que nem pode, Luiz. Acho que o contrato é suspenso, só pode fazer alguma coisa quando terminar a posição. Ele não pode nem treinar, não pode fazer nada do clube. Então, a partir de agora. O Gabigol, eu só não sei se ele continua a receber, eu acho que não. É, para os pagamentos, cessa os pagamentos, só volta após ele. Por isso que ele não pode nem usar as dependências. Acho que o contrato fica suspenso, ele só volta com o contrato depois. Ele não está desempregado, ele está suspenso. Isso. Nesse momento aí vão tentar recorrer. E depois, cara, lembrando, final do ano aí, ano que vem, Gabigol tá de volta. Até porque essa pena aí acabou, entre aspas, até favorecendo, tá? Eu falei, mano. Era dois anos, só que um já foi cumprido jogando praticamente. Então até favoreceu, tá? Vai ficar um ano fora aí. Não foi dois anos. Né? Olá, só para deixar claro, a bancada. E do pessoal que tá vendo, não tô defendendo o Gabigol, não, cara. Eu acho que o Flamengo, com certeza, eu tô na mesma linha de pensamento que você. Que eu tava vendo aqui um chat, que assim, o pessoal às vezes falando, desfazendo de uma situação, como se o cara realmente fosse um zero à esquerda. Eu acho que ele tá uma draga, não tá conseguindo fazer nada. Foi o que a gente falou, o cara que se desinteressou pela carreira, o cara parou no tempo. Eu falei isso na primeira fala. E eu acho que, de fato, ele tá muito mal. Só que, assim, às vezes o pessoal tá tirando o cara ali como imprestável, que nunca serviu para nada. E não é. Então, assim, eu acho que o peso que tem que ser dado, realmente, o Fabinho falou, é um cara que tá realmente vacilando demais com muita coisa, tá. Mas, assim, errou, tem que pagar, cara. Ah, você pode renovar o contrato. Você vai renovar o contrato dele com aumento? Nunca. E agora? Mas eu ofereceria um contrato para ele, falar, olha, vamos fazer uma coisa? Se ele não aceitar, aí é o problema dele. Mas eu falaria até em respeito a tudo que foi feito e pelo jogador que eu acho que ele ainda pode voltar a ser. Eu acredito que é um jogador novo. Mas, olha, eu vou apostar no que, numa caixinha, né? Vou falar, olha, beleza, vamos lá. Mas, olha, você não apresentou isso, você não está conseguindo jogar, você não desempenha, você entra, tem minutagem, você não consegue concluir a gol. Então, vamos fazer um contrato aí que seja benéfico para a gente, para você. Agora, não dá para dar 5 anos de contrato. Não, dá não pra agora ter um... não tem como dar nada, gente. Agora não dá para ter contrato mais. Agora tem como. Agora está suspenso. Superchat aí, Lago. Não dá para ter contrato, para ter nada. Não. A Carla Lemos está lembrando aqui, Flamengo 1-0 contra o Corinthians no futebol feminino. Muito bom. Pelo menos uma boa notícia. Superchat aí, Lago. O Enio Carlos, concordo com tudo... Eu concordo com tudo que você falou sobre a gestão de grupo, Robinho. Quanto a cumprir normas, sou militar da reserva do Exército Brasileiro, conheço bem isto. Então você sabe muito bem o que a gente está falando, muito bem. O Paulo Bonavita, um abraço aí para o Paulo. Deus abençoe a todos vocês e acalme os vossos corações. O meu está calmíssimo. Não foi eu que tomei 2 anos de suspensão. O Silvio Chagas... O Silvio Chagas. Andréas foi embora. Peraí, cadê? Andréas foi embora e o Davi Luiz deu a bola no fogo e ficou. É, mas ali o erro não foi nem. A bola não foi no fogo, não. A bola foi tranquilo pra caramba. Não tinha fogo nenhum, gente. A bola, aquela bola ali, nem minha mãe perdia, pô.
A bola não foi no fogo, não, tá? O Davidson tava longe dele pra caramba. E ele entregou a paçoca ali, pô. Se viesse jogando de meia, não estaria ali. Aí o erro do Renato Gaúcho. Isso aí é muito comum no futebol. Isso aí é muito comum no futebol. O Andrés, naquele momento, o Andrés jogava com o Renato, ele jogava como um segundo homem ali do meio de campo ali. Então, se você pegar, o De La Cruz faz exatamente o que o Andrés fazia. Baixa entre o zagueiro, que a gente fala dessa relação intersetorial, para ajudar na saída de bola. Então, isso aí é natural. O modelo de jogo do Renato favorecia isso para ele. O Arrascaeta faz isso direto. Isso é para o atleta, para o meia, para o volante, é bola descoberta. Então, geralmente, são jogadores que têm a capacidade de passe melhor. E isso. Com isso, ele baixa ali, não tem pressão, ele consegue achar passe na profundidade, passe na entrelinhas. Então, isso é bem natural no futebol moderno. O tricampeão da América. Gabriel está colhendo o que plantou para sua rebeldia e disciplina como atleta. E digo mais, ele acabaria fazendo alguma M, não ia aturar ser reserva. Então, pode tu ver que Deus é tão bom. Não sei. Olha como é que Deus está sendo bom para esse rapaz. O Tite é maior. Ele estava bem tranquilo dentro do Flamengo assim, cara. Ah, tá. Não tinha nada. Não tem nenhuma reclamação do Gabigol. Ó, outra coisa também. Outra coisa também que na última live a gente falou sobre a questão lá do a diretoria bolada com o Gabigol. Gente, não há nenhuma treta. Nenhuma treta. Você só falou, Luiz, aqui dentro do Flamengo as pessoas estão até felizes com o comportamento do Gabigol. O Gabigol foi até elogiado pelas postagens que tem feito, pela aquela última fala dele lá, que o Tite até citou, ele falando para valorizar o tempo que está em campo, é muito bom. Era só elogio ao Gabigol. Dentro do Flamengo, não tem ninguém reclamando de autodisciplina, o cara não estava zoando com a cara de ninguém, vacalhando o trabalho do Tite, tomou aquela chamada do Tite, entendeu, ficou pianinho. O comportamento do Gabigol dentro do clube era exemplar, não tinha reclamação de ninguém, do Landim, diretoria não estava puta, inclusive o Landim queria renovar com o atleta. Estavam buscando a sua renovação. Nós comentamos aqui, parecia que ele queria voltar. Parecia que realmente ele estava focado e queria voltar. Mas deu a recaída nessa situação. Eu falei, nós trouxemos isso aqui com exclusividade, Luiz. Lá atrás, quando eu falei assim, nós falamos assim, Gabriel vai voltar a treinar antes. Está sendo cobrado. Sim. Vai voltar a treinar. O que aconteceu? O Gabriel voltou a treinar antes. Isso aconteceu. Agora... essa coisa também, eu não sei, assim, essa coisa de Flamengo já sabia que isso ia acontecer, Flamengo já sabia, não sei se o Flamengo sabia que isso ia acontecer, não, realmente não. Ô, Robin, quantos anos o Gabriel tem? É. 27. Vai fazer 28 em agosto, não é isso? Isso. Cara, é uma oportunidade que a vida está dando dele. A ele. Oh, Deus, pensar de Deus, cara. E voltar mais forte, cara. Ele caiu, ele viu que não é tão simples assim. Agora, cabe assim, a ele entender o que aconteceu. Meu amigo Marcelo, isso é coisa de Deus, cara. Pra quem, cada um tem sua religião, eu vou respeitar. Uhum. Isso é coisa de Deus. Deus está mostrando para ele, meu filho, tá errado. Isso é isso aqui, ó. Agora é com ele, amigo. Isso é com ele. Aí, Ladinho, vou te mandar a nota aí, o Gabigol. Eu vou ler a nota do Gabriel, o Enio. O Enio Carlos não dá para defender o cantor de trap. Eu vou ler a nota do atleta Gabriel Barbosa, que diz assim, comunicado. Gostaria de me pronunciar e esclarecer sobre o julgamento ocorrido hoje, em que fui suspenso por uma suposta tentativa de fraude a um exame antidoping. A despeito do meu respeito pelo tribunal, reitero que jamais tentei obstruir ou fraudar qualquer exame. E confio que serei inocentado pela instância superior. Desde o início de minha carreira como jogador de futebol, sempre segui as regras do jogo e nunca utilizei substâncias proibidas. Já fui submetido a dezenas de testes, todos sempre negativos, o qual reforça o meu compromisso com o meu clube e com o torcedor brasileiro. Estou decepcionado com o resultado do julgamento, mas seguirei cooperando com as autoridades desportivas e confiante de que minha inocência será comprovada e restabelecida pela instância superior. Agradeço a todos pelo apoio neste difícil momento. É assinada pelo atleta Gabriel Barbosa. Então, o Gabriel fez essa nota. É claro,
para se posicionar diante da punição que ele sofreu. Ele reitera que em nenhum momento ele se colocou como desserviço ao processo do controle de antidopagem, nem em desrespeito ao clube em que ele está, nem ao torcedor, né, brasileiro, né, de um modo geral. Então ele espera que justamente as autoridades, a instância superior, possa dar a ele a oportunidade de se defender e de se tornar, né, inocentado por isso. Essa nota está no Twitter e no Instagram do atleta Gabriel Barbosa. Deixa eu só continuar aqui os superchats. Tenho aqui um do Josué Matos, que diz assim... Pedi para a galera deixar o like aí, Ladinho. Pedi para a galera deixar o like aí. Vamos subir o like aí. Temos mais de 2.500 ao vivo, mas o like está abaixo nos canais. Então, sobe o like aí, por gentileza, no Luiz Antônio, no Robin RN, no Leandro Lade 1, Leandro Lade 2. Se inscreva em todos os canais, é de suma importância. No Bruno também, no Bruno aqui, tá louco? Canal Flamarque, se inscreva em todos que estão aqui presentes. É importante, nesse momento, temos que nos unir para evitar, por exemplo, situações como Germán Cano no Flamengo e coisas do gênero. Não tem nada de Germán Cano, vamos parar com essa doideira. Ô, Lade, teu problema é amanhã. Amanhã tu tá problema errado. Você tem que ir lá amanhã. Amanhã é teu problema, dia da mentira. Então vai lá, dia da mentira amanhã, né? Hoje não. Pelo amor de Deus, hein? Robinho, ele vem junto com o Casimiro. Josué Matos. Vamos ao Josué Matos. Apesar de eu achar o Gabriel super culpado e merecedor dessa punição, fica nítido que o Lade odeia o cara. Em primeiro lugar, em nenhum momento eu expressei ódio ao atleta Gabriel Barbosa. O que eu expressei aqui é a revolta de todo e qualquer torcedor do Flamengo quanto à infantilidade, à mimadez, à irresponsabilidade de um atleta que se considera, e até a gente pode dizer que pela história do clube, está no Museu do Flamengo, representado de diversas formas, como ídolo do clube, se postar dessa maneira contra o clube que lhe paga. Ele paga muito bem, por sinal. E não atrasa um minuto sequer de salário. Então, eu tento aqui mostrar a todos os torcedores que o Gabriel Barbosa, primeiro, ele tem que respeitar a instituição em que ele está. Segundo, se respeitar como atleta, porque se ele não foi para a Copa do Mundo de 2022, se dá por atitudes como essa e várias outras que ele cometeu ao longo da carreira. E terceiro, respeitar você, Josué, a todos que estão nessa bancada, a todos que estão aqui no chat, porque o torcedor do Flamengo merece respeito e ele está desrespeitando o torcedor há muito tempo. E aí ele continua até o Carioca de 2022, não foi 2022, foi 2023, que o time não jogou nada, ele coloca na conta do Gabriel. Se o Gabriel é a estrela da companhia, ele tem culpa sim, como ele, como a Arrascaeta, como Everton Ribeiro, que lá estava, como o próprio Pedro, que até no banco não tinha oportunidades, quando entrava não fazia gol, todos têm sua responsabilidade, todos têm. Então o Gabriel tem sim responsabilidade com tudo que ele fez em 2023. E se o ano de 2023 foi um fracasso, o Gabriel também foi fracassado com o Flamengo em 2023. Tá bom? Então, um grande abraço aí para o Josué. Eu acho que o bagunça de 2023 foi causado pelo próprio Flamengo. Ninguém jogou bola. Todo mundo teve parcela de culpa. 2024, finalzinho ali de 2023 com o técnico Tite. O Tite tem um time base, onde a preferência dele é pelo Pedro. E o Gabigol, assim como outros jogadores, estão lá embaixo. O próprio Bruno Henrique tropeça na bola, jogando nada também. Então, outros jogadores caíram o rendimento e cabe o técnico Tite recuperar e botar esses caras em condições para performar, até porque a temporada iremos precisar de todos. Ô, Lade, tive uma situação no futebol inglês, igual a do Gabriel aí, burlar aí a situação de antidoping. A UEFA puniu jogadores com multa. E a multa foi de 10 mil euros. Mas o do Gabigol não tinha, não tava, o artigo não tinha multa. Era ou pena mínima ou pena máxima. Aí tinha que mudar lá os próprios caras julgando que tinha que enquadrar ele num artigo, entender que aquele não, ele não tá nesse artigo. Tipo que dá uma amenizada na situação, jogar ele para outro artigo. Mas no caso dele não tinha. Ou era pena mínima ou a pena máxima. Ou absolvição.
O LP7 falou se eu sou, né, incisivo e veemente. Não só sou, é por isso que, graças a Deus, o Flamengo e todos que lá estão me respeitam. E eu participo, inclusive, de grupo político justamente por isso, que sou veemente. Eu defendo o torcedor do Flamengo, eu defendo a instituição. Então, LP7, não é só contra o Gabriel Barbosa. Eu acabei de citar o Arrascaeta, que se arrastava em campo, mas o Arrascaeta está correndo. Eu acabei de citar aqui o Everton Ribeiro, que saiu do Flamengo e continua trotando lá. Acabei de citar o Bruno Henrique, que está tropeçando na bola, mas está tentando se recuperar. Então, basta o Gabriel fazer a mesma coisa. Só isso que nós estamos pedindo. Ele está tentando, é. Estava tentando, não estava? Como está tentando? Se ele entra... Olá, o que acontece? Olá, vamos lá. Vamos, 2023 foi uma bagunça do caralho. Gabriel só fez merda. O Gabriel só fez merda. E não foi só ele. Mas vou tirar aqui o Gabriel. Só fez merda em 2023. Só merda. Bêbado. Falando besteira. Né? Fez só merda. Eu estou dizendo do Gabriel, como nós falamos aqui, eu e o Luiz Antônio Castanho trouxe a informação, que o cara começou a treinar cedo. O cara não está arrumando problema, o cara tá, mudou. O que ele fez no passado não tem como voltar atrás. Pô, vou voltar atrás aqui para tentar. Já era. A merda já foi feita. E vai ter que ser, tem que pagar. Vai ser punido e vai pagar. Agora, pior se ele tivesse feito merda lá atrás e continuasse fazendo merda. Aí, porra, aí você tira o tubo. Aí esse rapaz tem que, porra. Agora, se o rapaz fez merda lá atrás, que não conseguiu, podemos voltar. Quem dera se eu pudesse voltar atrás na minha vida. Quem dera. Não pode voltar atrás. Agora ele ser melhor. Não podemos aqui dizer que o Gabriel não está tentando ser melhor. Eu não vejo nenhum, eu não vi nenhum problema com o Gabriel até agora. Essa coisa de postagem, da coragem, isso acontece no futebol, como o Luizão trouxe ontem aqui. Eles são amigos lá. Agora eu não vejo o Gabriel na noitada, bêbado, aqui se comenta, olha que aqui as coisas acontecem, né? Eu tô pertinho aqui, todo mundo comenta. Não falo nada do Gabriel. Gabriel sumiu. Tá lá treinando, o Davi falou que não tem nenhum problema na equipe, tá lá fazendo a função dele, tá tentando melhorar. Vai pagar a merda que fez e, como eu falei, Deus tá dando oportunidade. Agora é com ele, amigo. Ponto final. Vamos pensar no futuro. Ô Luiz, esse caso, caso não aconteça uma reversão, né, por parte ou da justiça brasileira ou por parte da justiça suíça, você acredita que a janela do meio do ano o Flamengo vai adquirir, vai acrescentar a questão de contratar um atacante? Só para responder o LP7 dizendo que eu não falo do Marcos Braz. O LP7, quem responde pelo Marcos Braz é Luiz Rodolfo Landim de Carvalho. Ele que é o presidente do clube, não sou eu. Então, quem tem que punir, tirar, colocar, ascender ao cargo é o presidente do clube. A função de qualquer associado é votar no presidente. E o presidente é quem toma conta do clube. O associado ele só acompanha, mas ele não assina. Quem tem a caneta é o presidente do clube. Se o Landim acha que o Marcos Braz tem que continuar, aí quem tem que assumir a responsabilidade não é o Leandro Landes, não é nenhum conselheiro, não é nenhum sócio do clube, não é nada. É o presidente do clube. E lá na eleição, se o presidente fez um bom mandato ou não, ele sai ou fica. Tá bom, LP7? Então, muito obrigado aí pelo carinho de sair. Luiz, lembra, Luiz, lembra aquele papo ontem às 10 da noite? Lá que o Titi tá com duas petecas lá. Dois pepino brabo, irmão. Puta. Tá lá. Se quiser, tá lá, hein, o Ladinho. Tá lá. Larga disso, Ladinho. Aí você vai chorar pelo Gabigol, Ladinho. É dois pepinão, meu parceiro. O Ladinho tem. Não é o Checa, não, né? Não é o Checa, não. Checa é pepino. É um meio atacante e um atacante. Eu falei pro o cara falou assim: o cara não aguenta mais. Não aguenta mais com dois garotos lá. Tá. Ô, lá. Bruno, capa de amanhã. Rodrigo Muniz volta ao Flamengo, hein? Amanhã. Pô, seria uma boa. Ô, Ladir. A capa tá pronta, hein?
Ih, olha lá, teve um amigo aí que já soltou até o nome. Ela acertou, acertou, miserável. Esse mesmo. Esses dois. Já falaram do, ela, já, do Rodrigo Muniz? Já soltaram os dois. Não, não. É esse não. Não. O amigo já acertou o nome dos dois aí. Caio, esse, Jorge, gente. Renier. Puta merda. Quem? É Caio Jorge e Jorge. Meu pai do céu. Do Caio Jorge do Renier eu vi ontem, tá? Meu pai, meu irmão, os caras estão desesperados lá, meu. Não, não, não. O papo não é esse, não. O papo, o Luiz sabe qual foi o papo de ontem na conversa lá. Os caras estão desesperados. O Bertolucci está desesperado, Bertolucci. Porque aqui, o José Maria falando. O Rodrigo Muniz agora virou craque. Sabe o que o jornal AS da Espanha falou? Como é que o técnico da seleção brasileira não convoca o Rodrigo Muniz? É a maior média de gols do ano na temporada dele, do Rodrigo Muniz. Calma aí também, calma, uma bagunça. Os caras são malucos. Calma aí, deixa o Robin falar. Fala aí, Robin, dá a informação aí logo pra galera aí. O cara falou. Vai, assim, Robin, traz o Carlinhos do Nova Iguaçu aí. Vai. Não, o cara falou o seguinte ontem. Falou assim: ó, o cara tem 3 meses lá, 2 meses. Agora são 2 meses para resolver o problema deles. O Renier e o seu Caio Jorge. Se não conseguirem resolver o problema deles lá, estão voltando ao Brasil. Então, segura a onda aí. Meu pai. Deus é mais. Eu prefiro o Lincoln de volta, meu parceiro Rafa. Volta, Lincoln, pelo amor de Deus. Ô, Ladir, é muito cedo ainda, rapidamente. Eu nem vi a situação da punição do Gabigol. Tá, o telefone, quando eu estava na reunião, aí quando terminei, vi as mensagens, né, que a pessoa lá mandou e falando. Aí passou alguns passos, falou, cara... Agora o Flamengo está avaliando ainda, porque vão tentar ali esse recurso, né, de suspensão ali, enquanto o Gabigol vai tentar esse recurso, para ver se consegue essa suspensão aí. Então é muito cedo ainda de falar que o Flamengo vai buscar A, vai buscar B. Até rapidamente ali perguntei, e aí, pode pintar um Carlinho nessa daí? O pessoal falou, Luiz, pelo amor de Deus, olha o perfil do Flamengo. O time do Flamengo não tem esse perfil de buscar jogadores que... Nada contra o atleta, mas não é perfil da diretoria. Ainda mais tu, porra, tu perde um Gabigol, vai trazer. Imagina o peso que é tu colocar ali um reserva do Pedro. É verdade. Então não passa ainda pela cabeça nesse sentido. O Flamengo vai ver o que dá para buscar no mercado aí. Se realmente, tá, galera? Deixando bem claro, o Gabigol não conseguiu reverter. Vão tentar agora nessa suspensão, depois vão tentar o recurso, para ver se consegue. Essa suspensão aí, né, cara, para o Gabigol voltar a atuar, mas caso não consiga, o Flamengo vai seguir aí, eu acredito que seguirá ali com o Bruno Henrique jogando nessa posição, até porque o próprio Bruno Henrique já falou que o Tite vinha treinando dentro do Flamengo, o Flamengo já estava ciente que poderia, sim, pintar esse pepino de uma punição do Gabigol, tanto que se curaram a questão da renovação, e aí no meio do ano, cara, no meio do ano o Flamengo vai olhar as possibilidades do mercado se o Gabigol não conseguir reverter essa pena aí, então... Acho que agora é muito cedo. O Flamengo tem aí recurso aí, tem o próprio Bruno Henrique, acaba se tornando um reserva do Pedro ali. Jogou assim até na época do, acho que do Vitor Pereira, ou Sampaoli, Paulo Souza, acho que o Paulo Souza chegou a jogar ali naquela. Paulo Souza. Vitor Pereira também, por um tempo. Luiz. Sim? Daverson, acaba de acertar. Pelo amor de Deus. Não faz isso, não. Pelo amor de Deus. Mas. Imagina. Vem, Carlinhos, de nação. Aí é zoar com a cara do torcedor de verdade. Aí ele não vai dar aí, meu irmão, um soco na cara da torcida. Luiz, você vê aqui no mercado nacional alguém que possa ser reserva do Pedro? Cara, já falei de um jogador aqui que não está numa fase boa, mas dentro das características, aí, olhando o Tite, é um cara que eu sei que o Tite gosta. É o Yuri Alberto do Corinthians. É um jogador que consegue entregar o que o Gabigol entrega nessa questão de mobilidade. Ele tem mais mobilidade do que o Pedro. É um cara que consegue ali jogar de costa, fazer pivô. Eu gosto desse nome aí, Luiz. Ele não está numa fase muito boa. Caleri, mas... de São Paulo, gosto desse nome. Não, mas isso aí tu tirar, né, cara? O cara não faz sentido, o Caleri vai sair do São Paulo para ser reserva do Flamengo. Para esse cara não faz sentido. Sou titular do São Paulo, vou ser reserva do Flamengo. Agora, um caso do Yuri Alberto, por exemplo, é um jogador que, meu irmão, no Corinthians lá, o dinheiro não cai na conta. Foi chamado de burro pelo antigo treinador. Numa dessa, cara, um reserva ali. Ô, Luiz, você citou o Yuri Alberto. O Pedro Raul, que está no Corinthians,
também faria essa mesma função, por exemplo, de ser um centroavante de área? Seria mais igual o Pedro. Pedro, né? Seria igual o Pedro. Eu acho que, se for realmente buscar, acho que o Tite vai olhar uma característica um pouco diferente, cara. Ela tá citando até Roberto Firmino ali, meu pai, isso aí. Esse, gente, Roberto Firmino, até pra galera que é o amigo bem lembrado, pra galera que vai botar na capa de amanhã, ô rapaziada, quem vai botar na capa de amanhã, Roberto Firmino? Lembra-se que na bio, no livro lá, o nome daquela porra lá que escreve lá com o jogador feio, ele criticou o Tite, tá? Ele criticou o poção de Tite, porque, meu irmão... Ah, é? Tá magoado. Amanhã é dia de alugar apartamento no Rio, como alugar em Belo Horizonte. Amanhã vai ser dia. Vai ter? Pessoal, amanhã vai ter... Amanhã se prepare, pessoal. Justamente vai, aí, vai. Ó. Firmino criticou o Tite, tá? Deu uma focada no Tite. Então, dentro do futebol brasileiro aqui, cara, vou olhar dentro de uma possibilidade, assim, hoje, porque, assim... Tu não vai tirar um Carelli do São Paulo para ser reserva no Flamengo. O Tite gosta do Yuri Alberto, é verdade. Ó. E aí tu não vai... Inclusive, chegou a aparecer na lista de possíveis contratações. O Luiz se lembra disso. Sim, entendeu? Sim. O nome dele. A fase do cara não tá boa. Na época do Vitor Pereira, chegou a fazer bons jogos no Internacional, mas a fase, o peso lá no Corinthians não tá legal. E é um cara que o Tite conhece muito bem. Tem tantas opções olhando assim, não acredito que o Flamengo vai tirar. Ah, o Internacional tem lá. Pô, não esquece, não vai tirar jogador do Internacional numa situação dessa. Então não tem tantas opções assim no mercado. Aí quando tu olha ali na questão de um Yuri Alberto, por exemplo, do Corinthians, por mais que é um Corinthians, mas tu sabe que o cenário lá tá a galera tudo atrasado, o pagamento não cai na conta. Tem superchat aí, Lari. Esse nome seria uma boa aí, o Roger Guedes. Mas vamos lá. Roger Guedes não gosta de jogar como 9. Roger Guedes gosta de jogar como ponta. Então, Roger Guedes não serviria. É. Ele seria um cara para jogar na posição do Bruno Henrique, do Cebolinha. Ele não gosta de jogar como 9. Só lembrar na época do Vitor Pereira lá, que ele reclamava direto. Vamos lá no Giru. Vamos no Giru. A galera tá citando o Rodrigo Muniz, gente. Rodrigo Muniz só sai do Fulham hoje se for maluco para vir para o Flamengo. Se for doido da cabeça. É. O moleque tá adaptado à Premier League, sendo destaque num clube que revende, vai vir fazer o quê no futebol brasileiro agora? Naquele momento que ele não vinha jogando, tava encostado, era um cenário. Agora que ele, pô, o moleque vem fazendo gol adoidado, só se for maluco sair de lá, pô. Vai sair de lá para dar um passo atrás na carreira? Agora que está começando a despontar no futebol, não faz sentido, pô. Só para lembrar a galera que o Neymar está contundido, tá? Tem gente pedindo Neymar está contundido. Cantilha. Vamos lá. O tricampeão da América, o time que... o time tem que jogar para Carvalho e calar a boca dos antes. Não podemos aceitar desculpas. Que estão abalados pela punição. Sai um, mas tem 29 jogadores. Obrigado aí, tricampeão. Tricampeão, os caras são experientes. Tite é um cara. Vai saber. Vou até jogar não, por Tite ele. O Tite é mestre. Ô, Robi, será que o Tite tem algum atacante aí como carta na manga? Tem, eu falei pra vocês aí. Tá lá na manga dele lá. Não, para mesmo. Copa janela especial, galera. Falou. Se realmente o Flamengo precisar contratar, porque assim. Gabigol não conseguiu o efeito suspensivo. Tá, meu irmão? Fora essa temporada. Irmão, o Flamengo vai buscar alguém na janela especial, cara. Pega o Pedro, é convocado, aí fica quem? Bruno Henrique, de 9? É complicado, irmão. Não sei se vai esperar. Olá, Di. Meu vídeo caiu, cara. É? No YouTube. Caiu? Não, eu tô assistindo aqui, cara. Aquele Gilberto que jogou no Bahia, Luiz, sumiu. Caiu, né? Mesmo, pô. Caiu. Ah, pô, mas que doideiraço, como caiu assim, pá? Como assim? Caiu. Não tá ao vivo, pô. Este vídeo não está mais disponível. Ué. Ué, pô, ué. Caiu com a live do Robin, cara? Deixa eu ver aqui. Caiu, pô, não tá ao vivo mesmo não, cara. Tá não. Este vídeo foi removido pelo usuário que fez o envio. Porra, tu removeu a live, Robin? Eu não, que vocês fizeram isso aí. Como? Não tem como a gente fazer, não para a live toda, pô. É.
Será que tu apertou alguma tecla aí, Robinho? Sem querer, tu removeu o vídeo? Não, é só no YouTube Studio que dá pra parar, pô, assim, pô. Estamos até maluco, nem mexer aqui. Ué, pô, como é que a live caiu assim do nada assim, rapaz? Tá ao vivo sim. Não, tá ao vivo nos outros canais, só no Robinho. Ah, que sim, sim. O Robinho não, pô, ah, tá. O Robinho não tá ao vivo não, cara. Alguém me derrubou aí. Não, olha aí no YouTube Studio aí, olha a tua mensagem aí, cara. Porque se cai um, era pra parar todo mundo. Ah, estão dizendo que caiu e voltou. Caiu e voltou. Não, não voltou, não. Voltou, não. Tô com ele aberto aqui. Não voltou, não. E a live... Ô, Robin, a tua live, cara, não tá nem mostrando aqui, cara. A live não... Não tá mostrando aqui em cima, não. Olha lá. Tá a fotinha do Lades, do Luiz e os dois canais do Lades, olha. Não, e no YouTube também nem aparece. Na minha tá mostrando todo mundo, Luiz. Eu tô conseguindo ver o Robin se mexer, falar e tudo. Mas na live do Robin, não, não. No canal do Robin, cara. Ah, no canal. Tá. No YouTube aí não tá, não, cara. A live não tá nem aparecendo. Eu tô falando ali perto de onde terminar ali, olha. Terminar a transmissão do lado, tá vendo? Os canais que estão lá em cima só são quatro. Tinha um cinco. Ué, o que que aconteceu? Ô, Robin, tá aparecendo como mensagem das pessoas que você... Aqui, ó. É, Robin encerrou a live. Tá aparecendo isso. Mas não tá no... Será que você não apertou alguma coisa não, Robin? Não, esse vídeo tá aqui, ó. Esse vídeo não tá nem no... Não tá nem no meu no YouTube, assim, quando sai o vídeo ele volta, não volta? Fica lá? Ele fica lá no seu coisa nos vídeos. É, cara, é vídeo, nem é porque tá aparecendo. Tô aqui, entrei ao vivo aqui na live do canal do Robin, aqui não tem. Robin, entra aí no teu YouTube Studio. Ah. Vê se tem alguma mensagem do YouTube, cara. Vê se tem alguma mensagem do YouTube. Entra no YouTube Studio aí e vê se tem alguma coisa. Tem alguma mensagem, porque a live tem que estar lá, pô. Porque como... Como é que cai assim a live? Do nada? Tá maluco? É. E todas as outras estão aqui? Entendeu? Todo mundo viu, só Robin. É. Toca aí, tô vendo. Dá uma lá. Entra aí no YouTube Studio aí e vê aí. Grande abraço aí pro André Dia aí, ó. Grande abraço pro irmão Dedé. Cara, que abraço bacana, aí pro Dedé. Um pouco estranho. Estranho. Alguém tá botando. Enfim. Alguém denunciou, mas depois denunciou de quê, rapaz? Como assim? Como? Denunciou, mas denunciou que ele vai derrubar a live assim, cara? Que loucura. Não falou nada demais, pô. Denunciou o quê? É. Enfim. Enfim, vamos ver. Ó, a galera da tá aqui, ó. Está escrito que o envio foi removido pelo autor. Exatamente. Alguém... Tá escrito aqui. Alguém entrou lá e... Não tem como hackear, mas não hackearam. Então você que entra no canal aí, cara. O YouTube já não tem alguém que tem a tua conta, não faz, não tem como, cara. Não, e o StreamYard lá? Tem pessoal que tem StreamYard tudo junto? O StreamYard não, se derrubar, derruba tudo. Tá todo mundo ao vivo aqui, pô, não tem como. Tá eu, tá o... Só você entrar aqui do lado e terminar a transmissão, vai ser pra todo mundo. Pô, não tem como. Aqui, ó. Olha o que o Enio Carlos colocou aqui, peraí. Ele colocou isso aqui, ó. Peraí. Ai, meu Deus, cadê? Vamos lá. A live do Robin foi removida pelo criador do canal. Foi essa a mensagem que eu recebi. Olha lá. Não foi eu, não. Tô aqui. E Robin? Tem um amigo aqui falando que pode ter sido hackeado. Eu não entendo direito isso aí. Não, vê aí, ó, o Robin. Entra aí no YouTube Studio, pô, do canal. Não aparece nada aqui, não, no YouTube Studio, não. Nem a live? Nada. Nem a live. Como é que... Conteúdo assim, gente. Estranho isso. Como, cara? O Robin, faz um teste. Tenta você criar uma live aí. Não, joguei tua live de novo. Vê aí que vai entrar ao vivo de novo. Hã? Vê aí teu canal aí. Eu botei tua live de novo aqui. Vê aí. Vê teu canal. Só não sei se vai ficar ao vivo. É, aqui apareceu. Peraí. Apareceu? Peraí. Calma aí. Vê se não apareceu ali em cima, tá vendo? Como ao vivo. Não, não tá ao vivo, não. Né? Tá ao vivo, não? Não. Eu tô aqui na página do Robinho, do canal do Robinho. Pô, cara, que doideira é essa, cara? O Genilson tá falando que tá vendo tudo ao vivo. Não tô entendendo, gente. Eu não tô conseguindo ver. Mas ele tá vendo direto no canal do Robinho ou não? É aí que tá a situação. O canal do Robinho é que não está ao vivo.
Não, não está, não. É, toca aí, Ladi, toca aí, toca aí. Deixa eu encerrar aqui a transmissão. Não, Robinho, você tem que testar para ver se não aconteceu nada com o canal. É, o que dá para fazer era jogar de novo a live aqui, dá para jogar de novo, abrir outro, aí abrir uma outra live. É, só se a gente fizer isso. Não, já tá. Toca aí, eu tô com vocês aqui, pode tocar aí. Não, mas pelo menos, Robinho, você fica com o desencargo de consciência de que não aconteceu nada com o teu canal, entendeu? Ah, então deixa. É, a minha preocupação. Depois dá uma olhada no YouTube Studio aí, porque tem, sei lá, cara, não dá. Pô. Que dava pra fazer ali, abrir uma outra live aqui do Robin, mas aí tem que entender porque que a live caiu, pô. Do nada a live caiu assim, pô, sai do outro doido. Tá como se a última live do Robin lá na página dele tá 23 anos. É de ontem. Depois tu olha o YouTube Studio pra ver se essa live vai voltar, pô. Tem que voltar. Ela tem que pelo menos estar tá lá, pô, no YouTube Studio, pô, tá doido? Live. Eu tô aqui, conteúdo aqui não aparece aqui, não. Luiz ao vivo, não tá ali no ao vivo? Não. Estranho, cara. O Robinho aqui, o Genival tá falando. O Genival tá falando que já aconteceu isso uma outra vez contigo? Não, né? Não. Eu teve um dia que eu encerrei, não foi. Eu acho que alguém no YouTube Studio foi e encerrou a live, entendeu? Então, mas só dá para entrar no YouTube Studio quem tem tua senha, pô. Quem tem acesso ao seu YouTube Studio? Não, eu tô num grupo lá, tem um grupo lá que tá lá, pô. Tem gente pra caralho. No estúdio, não, mas tá no YouTube Studio tem tua senha pra entrar no YouTube? Não, tem, porque é um grupo que tem lá, um grupo de pessoas lá, entendeu? Tá, vamos tentar seguir. E depois, por fim das dúvidas, a gente cria até uma livezinha. E o Robin caiu. É, ele vai ver. Não, a live tem que voltar lá no canal dele, cara. A live tem que estar pelo menos aparecendo lá, pô. Que doideira. Cara, se a live não tá nem aparecendo, foi removida dentro do YouTube Studio, pô. Remover a live do YouTube. A live era para pelo menos aparecer no. Quando você encerra a live, era para estar pelo menos ali no. No YouTube ali. Se não está nem no YouTube, é porque foi removida. Pô. E aí, quando o Robinho apareceu de novo aí. Peraí. Ô, Robinho, a live ela tem que aparecer dentro do YouTube Studio para você, pelo menos. Tu vai lá no YouTube Studio, entra em ao vivo lá, a live tem que estar lá. A live, quando a pessoa entra ali no canal, ela tem que estar nos ao vivo. Se não aparece ali nada, é porque tá dando como a live foi removida do YouTube. Ô, Luiz, eu entrei aqui na página dele aqui. E realmente, nos ao vivos dele, o último ao vivo foi ontem, 23 horas. Então, live... Cara, alguém tirou, entendeu? Removeram do YouTube. Aí é só quem tem a tua conta aí, do Robin, para entrar dentro do YouTube Studio e remover a live. Então foi hackeado alguma coisa assim. Não, mas tu não tá com essa. Tá entrando aí de boa aí no canal? Tô aqui. Tô aqui no YouTube Studio aqui para ver se tem uma coisa aqui. Você tentou ver o StreamYard tá entrando. O teu StreamYard legal? Deixa eu ver. Não, aqui. Não é StreamYard, não, cara. Ele tem que entrar no StreamYard. Ele tem que entrar no YouTube Studio, cara. No YouTube Studio. Entra lá no YouTube Studio, aí vai estar lá conteúdos ao vivo. A live não tá nem ali. Então a live dele. A live foi removida do YouTube. Removeram. É. Tá, deixa eu ler aqui alguns superchats. O Robin vai tentar resolver. E qualquer coisa, a gente até cria uma live rápida aqui. O Paulo tá vendo você, Robinho? Pela televisão, não pelo YouTube. Olha só, tá vendo que loucura? Enfim. Estranho pra caralho. Estranho isso. Enfim. O Rogério Januário, Mastroianni ou Silimani? Mastroianni é aquele do América Mineiro, não América. É? É. Isso. É. Exatamente. O Anderson Santana, Lincoln seria uma boa opção? Deus é mais. Deus é mais. Oremos. É. Minha nossa. Aqui, ó. O Rogério Januário falou que mandou esse superchat no canal do Robinho. Isso tá estranho. É estranho. É, mas ele, enfim, não tá ativo aqui em cima? Fica estranho. Muito estranho. É porque deve ter mandado o superchat antes. É verdade, antes de cair. O superchat foi antes da live cair. 24. A live não caiu, a live foi removida. Tem que entender por que removeu. Como removeu. Live não se remove assim, né? É.
Tem mais de 10 minutos que ele mandou esse superchat, eu vi aqui. Ah, então... Tem 20h47, já são 20h58. Então foi isso. Não tá no YouTube Studio. Ela foi arrancada mesmo. Então removeram do canal, pô. Aí só quem entra no YouTube Studio para remover a live. Só assim. Tu entra lá no YouTube Studio e remove a live. É igual quando tem algum problema, né? Que aparece uma música, algum direito autoral, né? Você acaba tendo que ou tirar uma parte ou você tira o total, né? É, mas não tem música, não teve música, não teve nada. Tem nada, teve música, não teve nada. Porque assim, quando é um strike, a live fica ali, aparece strike, removido. Não teve música, não teve nada. Realmente, quando tem música, as coisas, o YouTube é rápido, o facão passa, mas não teve nenhum som. Aqui, o Rogério Januário continua mandando superchat no canal do Robinha. Aí, tá vendo? Ué, gente, mas ele não tá aparecendo. Eu já até encerrei aqui no YouTube. Estou nem pra caramba. Tá, vamos lá. É Robinho RN, canal Robinho RN. Não aparece, pô. O Munier, tá da sequência? Aqui, ó. Vou compartilhar aqui a tela. Aqui. É... Não aparece. Vamos lá. Quando tu vai aqui, ó, no canal do Robinho aqui, ó, ao vivo. A última live ao vivo foi a live de ontem, pô. Não tem no ontem. Não tem nada. De ontem. Ó, não tem mais nada, era pra estar aqui, ó. Pelo menos aqui era pra estar a live ali mesmo. Se tivesse encerrada, era pra estar aqui, pô. Não tá, não tem nada lá. A live foi tipo que removida. Removeram é todo o conteúdo, pô. Isso aí que tá estranho. Ô, William, ó, o William covarde lá. Ó, o William. Ai, William, não é mole não. Um abraço aí pro William. Ô Munier, vamos tentar aqui. O vídeo removido, fala, tá? Da sequência, não, depois a gente vai tentar resolver esse caso do Robinho aí. Tá? É, vamos lá. Vamos tentar seguir. Fica aí, pessoal. A gente já tá se encaminhando aí já pra reta final, mas fiquem aí, tá? A gente vai tentar reiniciar, Filosofar. A gente vai tentar fazer um teste, entendeu? Só de 5 minutos para voltar lá. Dá para fazer isso aqui, dá para fazer agora, fazer pô. Para reiniciar? Então, enquanto vai, vai lá. Vai lá, fala aí. Vai? Isso quer fazer isso então? Agora. Isso dá para fazer agora, pô. Então reiniciar a live do Robin dá, pô. Cadê? Robin. Não, mas você vai colocar nessa daqui ou vai encerrar essa para criar uma outra? Nessa daqui dá para abrir de novo a live dele, pô. Vou transmitir agora. Aí, a live tá ao vivo agora no canal dele. Pode entrar lá que vai estar ao vivo. Dá para abrir uma nova live. Abrir uma nova live no canal dele. Mas aquela live antiga, é isso que tem que entender. Ela tá ao vivo. Pode abrir lá que vai... Cadê? Tá não, Luiz. Tá não? Não. Não, mas esse é outro canal. Esse é um canal, acho que pessoal do Robinho. Não é o canal dele, o Robinho RN, não. Ué, não é o Robinho RN, não? Não. Não, isso não, hein? Que não tem essa logo aqui, não. Entendeu? Deixa eu trocar, então. Robin RN, né? Robin RN. Isso. A gente tá tentando aqui, pessoal, solucionar esse problema. Agora tá aparecendo. Vamos lá, vamos ver se vai aparecer agora o canal do Robin. Vai aparecer lá. Vai estar ao vivo. Mas tem que entender depois. Cadê? Eu acho que só vai aparecer, Luiz, se criarmos uma nova. Não, pô, não vai, tá ao vivo já. Tá ao vivo. Apareceu? Não, tá ao vivo. Tá ao vivo, tá aparecendo aqui. Tá não, então tô vendo aqui. Aí, tá, Robinho, tá aparecendo de novo, Robinho. Tá lá, não tô vendo aqui no YouTube não, pronto, cara. Apareceu. Tá, pô, tá, atualiza. Tem que atualizar. Pode ir que tá ao vivo. Pode ir que tá ao vivo.
Tá ao vivo, Robinho. Tá ao vivo aqui, ó. Tá ao vivo. Voltou, voltou. O pessoal botando lá. Voltou. É, o pessoal tá falando aqui. Deve ter sido uma instabilidade do... Eu vou pedir a todos que aqui estão, né? O Robinho tava com uma audiência incrível lá no canal dele. Ele chegou a 1.700 hoje, o Robinho, ao vivo. Tava com 1.700. Nada cai assim do nada assim, não, pô. Como é que a live sai assim do nada, pô? Tá doido? Não tem como isso, cara. Vamos todo mundo no canal do Robinho pra dar o like pra ele. Ele tava com 1.700 ao vivo hoje, entendeu? Vamos tentar ajudar o Robinho nesse momento? Vamos todo mundo lá, deixar o like, entendeu? Tem que depois olhar lá e ver se vai voltar, a live vai voltar, ou pelo menos pra recuperar a live que foi feita, pô. A live tem que ver o que aconteceu. Doideira sua live, como a live não remove assim, não. Do nada, não sai live do outro, não. Isso, vamos fortalecer o like aqui, pessoal. Olha lá, ó. Tá aí, ó. Vamos fortalecer o like, como o Adriano tá falando. Vamos fortalecer o like no Robinho. Ele tava com quase 800 ao vivo hoje, João Dias. Ele tava incrível, com 2.000, vamos ajudar o Robinho aí nesse... Quando é strike, hoje. Tudo chega a notificação, cara. Na hora chega. No dele não foi nem isso, removeu. Tô ao vivo agora, Romel. Agora tô ao vivo mesmo. Agora, Munier, vamos tentar seguir. É, tá ao vivo, Romel. Agora tô ao vivo. Fala. Tô com a sorte do cara. Munier, caramba. Vamos tentar seguir? Vamos fazer o seguinte. Bom, graças a Deus. Graças a Deus, Robin. Graças a Deus. Bem, Munier. Olhando para o futuro, o Luiz deu sugestões de atacantes e até o Bruno foi cirúrgico, o Bruno também vai falar sobre o futebol brasileiro. Pensando, por exemplo, num centroavante que poderia chegar, nem que seja baixo custo, Bruno Henrique. Um custo razoável. Quem você acha que seria interessante ou o Flamengo tem que pensar em alguém grande no meio do ano? O difícil é a gente pensar em alguém grande no meio do ano para aceitar chegar aqui e saber que vai ter que ralar bastante para conseguir tirar a vaga de um possível, né, jogador de seleção brasileira. É algo que vai ter que ser bem pensado. E assim, está disposto a pagar quanto para trazer um cara grande aí, né? Como atacante. E aí você vai trazer um cara grande para poder disputar, fazer um investimento para correr risco de você colocar o seu outro atacante no banco? Sei que o Flamengo tem que ter os melhores, com toda certeza. Mas se você parar para analisar, o Pedro quase não abre brecha para o seu segundo atacante jogar. Independentemente de quem seja, ele está marcando todo o jogo. Então, assim, eu sei que a temporada vai ser grande, a gente vai precisar sim, mas é uma coisa que tem que ser pensada. É, eu acho que determinados jogadores, igual um exemplo, uma coisa boba, mas o Vegetti do Vasco poderia ser uma boa, se não tivesse no Vasco, óbvio, né? Se um jogador que você pudesse pegar próximo aqui de algum time brasileiro, seria um cara que poderia ter situações interessantes no futebol dele, que poderia complementar bastante o Flamengo. Se a gente tivesse oportunidade, igual o pessoal falou para o Yuri Alberto, cara, eu não traria o Yuri Alberto, cara. Ele está numa fase muito ruim, muito ruim. Para recuperar ele, a gente estava tentando... Não, melhorou já. Com a volta do novo treinador, melhorou. Tá melhorando. Cara, eu só acredito depois de começar o brasileiro, para ver realmente ele jogando mais jogos, ele conseguindo realmente desenvolver um futebol melhor. Porque ele estava numa fase horrenda, cara. E agora, melhorando, dificilmente ele sai do Corinthians também. Acho difícil, cara. Porque é um jogador que eles pagaram muito dinheiro, praticamente, pagaram não, né? Empenharam bastante dinheiro no seu CT, as suas jovens promessas. Então, assim, acho muito difícil tirar esse jogador de lá. Vai ser muito difícil, na verdade. Eu coloquei o link... Oi? Eu coloquei o link da live do Robinho, tá, pessoal? Tá aí o link da live que está no canal do Robinho, que é essa daqui, que foi retomada. E para você, Munier? Olha só, Lade. É complicado isso que o Bruno falou. Se o Flamengo for ao mercado nacional para trazer alguém, vai ter que ser algum jogador realmente que se sujeite a essa reserva aí, tentar alguma coisa, mas também não vai poder estar no ápice, como o Luiz falou. Eu gosto do Yuri Alberto, está em uma fase, mas eu gosto. Esse Pedro Raul já tem mais o estilo do Pedro, do nosso atual. E, querendo ou não, cara, assim,
Ah, é o campeonato. Fica difícil de você pegar um jogador agora, assim, na minha cabeça, como isso não era uma situação meio plausível de se acontecer, né? Só depois que veio esse negócio de julgamento, eu não lembro nem dos centroavantes dos maiores, assim, os times mais em evidência do futebol brasileiro, realmente. Cheguei a pensar até naquele Gilberto que jogou no Bahia, mas não sei se ele já está com 30 e poucos anos, também não sei. Não sei nem onde ele está. Foi um jogador que teve uma época boa também, tá, mas eu acho que no momento, Lade, eu acho que no momento não foge o que o Luiz falou, não, cara. A gente só tem aí o Pedro Raul, a gente tem o Yuri Alberto, e quem tem mais quem? Eu não lembro. O Carlos tem 28 anos. Esse Lutero, né, aqui é do Atlético Paranaense, esse Lutero, né, Lucero, né, Lutero, é do Atlético, né, Paranaense, eu acho. Acho que é isso. Será que seria muito ruim? O que eu ia perguntar para o Robinho? Eu não sei. Pode ser uma solução a curto prazo. E barata, entendeu? Né? Barata, né? É. Porque eu não acho que Lohan... Pode ser uma solução. Eu não acho que esses garotos tenham ainda condições de encarar ali para ser o 9 do Flamengo. Realmente, eu não... E o Bruno Henrique pode servir um, dois jogos... Mas não é a praia do Bruno Henrique também. E ele não está bem. Se dissesse, não, ele está voando, vai conseguir dar um jeito ali. Assim, a gente ficou numa sinuca. Nós ficamos numa sinuca. Vai ser complicado. Aqui tem o Mastriani, estão citando... O Tiquinho só não vai sair do Botafogo. O Lutero é do Fortaleza, né? Então, estão citando aqui também Bruno Henrique, né? Enfim, o Mário Lúcio está comentando aqui. O que vocês acham da seguinte situação? Sem Gabriel, Tite usar o Bruno Henrique centroavante e abriria espaço para o Matheus Gonçalves jogar pelo lado, caso fosse necessário. O que acham? Não precisaria contratar. O problema é que ele acha, o Tite, que o Matheus Gonçalves é meia, né? Esse é o problema. Ele vê o Matheus Gonçalves como meia, mas eu acho que dá. O Bruno Henrique falou que já vem treinando ali, gente. O Tite já vem usando o Bruno Henrique ali, jogando naquela posição. Por isso que eu acho que eu não sei se vai ser algo assim tão necessário de que o Tite talvez possa suprir com o Bruno Henrique. Que o próprio Bruno Henrique já falou que vem treinando naquela posição. Sabe o problema que eu vejo, Luiz? Que a gente tem um período curto, né? É até 19 de abril, não é isso? Se isso. For aqui no mercado nacional. A janela. Aí vamos dizer que ele vai com o Bruno Henrique. Aí o Bruno Henrique não acerta, aí só no meio do ano. Essa é a preocupação. Eu digo por não ser um jogador da posição, entendeu? Não ser um reserva da posição. E será que esses garotos vão aguentar esse rojão? Já mesmo ganhando a Libertadores, nós tivemos jogos que eles praticamente jogaram o segundo tempo. Eles dão uma rateada, e isso é normal. Isso é normal. Por isso que eu estou falando, de repente, um investimento num centroavante... barato aí para tentar, eu acho que seria interessante. Porque, se o Pedro continuar assim, o Pedro vai ser convocado. É. Mas só para lembrar que é jogador que está jogando no Brasil, foi como o Lia falou. É. A galera está botando Firmino, galera. Firmino está fora. Firmino está longe, é só Brasil. Falou mal do Tite lá, decepcionado com o Tite. Então é só jogadores que estão no futebol brasileiro. A janela especial. Até perguntei sobre a questão do Carlinho. Cara, pelo que a pessoa falou, não falou com muita empolgação, não, falou Luiz. Cara, o time que perde um Gabigol vai trazer, com todo respeito, o jogador. Não. Qual foi o jogador que a diretoria foi atrás? Assim, não é perfil da diretoria, tá? Não é perfil da diretoria do Flamengo. Então, até perguntei várias vezes sobre a questão. Pode pintar um Carlinho? A pessoa falou, nunca escutei falar de Carlinho dentro do Flamengo. Nunca escutei falar nada sobre o jogador. Até elogiou, falou que o jogador vem jogando uma temporada legal, mas falou que dentro do Flamengo nunca escutou falar nada. O Pablo, vão tentar o recurso lá, tá? É. Ô Robinho, o que eu ia te perguntar antes daquele problema todo é se existe algum atacante... aqui no futebol brasileiro, que pode ser carta na manga do Bertolucci.
Não, que eu saiba, não. Que eu saiba, não, Adi. Tem nenhuma informação não, sobre... Aqui no Brasil, ninguém? Não. Que eu saiba, não. É. Por isso que eu acho que o negócio que ficou feio, hein? Quê? O quê? Porque quando você vai no YouTube Studio e procura monetização no canal... Deixa eu tentar colocar aqui de novo. Lá de continuar que eu vou ver aqui, depois a gente bate um papo quando acabar aí. Tá. É, depois eu compartilhei. Cara, eu acho que assim, galera, tá. Não é tão fácil a situação hoje para encontrar um jogador. Pô, porque é algo que o Flamengo tava lá, contratou bons advogados, naquela tentativa de, pô, vamos tentar aqui. Só veio do nada, tô aí atrás agora de um 9 assim, cara, buscado. Não é fácil, não, galera. Não é fácil tirar jogador. Tem jogadores bons aí no futebol brasileiro? Tem, até legal ali para tu contratar. Mas agora, como é que eu tiro? Como é que eu busco aí para tirar de um time adversário? Hoje, o time mais fácil, assim, entre aspas, para você conseguir, e aí quando eu falei da questão assim do Corinthians, por exemplo, é um cenário porque o Corinthians está atrasando lá salário, direito demais, tudo atrasado, então tu consegue até tipo que seduzir o jogador, entra na justiça aí, consegue a liberação. Esse é o cenário, porque se tu for, por exemplo, Fluminense, pô, os caras não vão liberar pro Flamengo. Tu vai no Internacional, não vão liberar. Atlético Mineiro, São Paulo, então, cara, pode acabar com essa janela especial aí, cara, fique só com o Bruno Henrique ali para disputar com o Pedro. Canóbio consegue jogar de 9, Luiz? Canóbio... O Canóbio é aquele do Atlético. Como o atacante. É, ele vem jogando justamente, sim. Canóbio. É. Eu conheço, assim, acompanhei até alguns jogos, mas não tenho uma opinião formada sobre o atleta, não, tá? Isso é verdade. Ela tá botando Gilberto. O Marco Cabral tá colocando superchat. Aí, Robin, o Marco Cabral mandou superchat no seu canal. Então não afetou a monetização, não. Ele mandou no seu canal. Obrigado aí, meu querido. Deus abençoe vocês aí. Mas se meu canal acabar aí, eu faço outro. Pode ficar tranquilo aí, que eu não tenho seguidores, eu tenho amigos. Começar do zero, não tem problema, não. Fiquem tranquilos. Mas obrigado pelo carinho. Fica tranquilo, vai acabar, não. Ô, Luiz, para a gente se encaminhar para o encerramento. André Franco e Checa. O que tem de verdade, o que tem de mentira... Né, procede ou não procede, o nome desses dois jogadores, um é meia, aliás, os dois são meias, né? Um é um médio volante meia e o outro é um meia de ofício, e são portugueses. O que você soube sobre este assunto? Cara, o Poçante Checa está quase um ano que não joga bola, e não é uma posição tão carente assim do Flamengo. É um atleta, são dois meias, mas o André Franco é mais um médio ofensivo ali. É um jogador que pode ser um reserva do Arrascaeta, aí seria algo para o meio do ano. É realmente uma posição ali, e olhando no substituto do Arrascaeta, se encaixa na característica, que é um jogador de muita articulação, não é tão rápido, mas é um atleta ali de jogo associativo, de jogo entre linhas, pisa a área, faz gol, dá assistência. Então, é o famoso ali, seria o famoso reserva do Arrascaeta. O André Franco casa bem com essas características. Agora, o Poçante Checa, isso aí já é uma posição ali onde não é o que o Tite quer. Apesar de ser um jogador também que pode jogar versátil, chega na frente, mas tem característica mais de médio defensivo do que médio ofensivo. E é um atleta que está praticamente quase um ano que o cara não joga. Pô, tu vai contratar um camarada agora, com a pré-temporada já terminou, para colocar esse cara em ritmo de jogo, camarada maior tempão sem jogar? Então... Seria, assim, um absurdo danado. Porque, pô, então por que não chegou antes? Para pegar pré-temporada, para jogar? Uma coisa é um atleta... Ele tá livre no mercado, tá? Então ele poderia vir sem custo. Mas, pô, uma dessas já teria contratado antes. Pô. Vai esperar... Pô, vai começar a Libertadores. Vem agora. O cara tá quase um ano que não entra em campo. Então esse aí não faz muito sentido, assim, essa contratação, não. O André Franco seria para o meio do ano. Esse caso um pouquinho ali com as características que o Tite vem pedindo. É um jogador muito versátil.
Bicampeão da América, lá de Stencar, de psicopata. Ah, meu Deus do céu. Valeu, concordo, Luiz. Valeu. Ah, meu Deus do céu. O Renato Rios está falando aqui, ó. O Checa está 1 ano e 3 meses sem jogar. É um absurdo, né? Isso aí não dá. Não tem como. Pelo amor de Deus. Um bagulho com um atleta desse. Né? O Munier, você conhece os dois atletas? Não. O André Franco e o Checa. Não conheço nenhum dos dois. Eu não vou aqui expressar uma opinião, porque ainda não vi. Preciso pegar alguns vídeos para ver o jogador do Porto, né? E só o Luiz mesmo, que acompanha live aí, que o Luiz já mencionou alguma coisa, porque já viu, já conhece. Mas eu prefiro não expressar, porque eu não vi, assim. Sigo o que o Luiz falou, e o outro, não dá nem para questionar nada, 1 ano e 3 meses, vou fazer o que esse cara aqui, passear? Então, realmente, passo para o Brunão aí, porque realmente eu não... Não vou nem tomar o tempo de vocês com esses dois jogadores aí, porque também não são jogadores que estão no rol dos que eu acompanho, então, fiquei até de dar uma olhada nos lances aqui dos grandes jogadores aí que citados, mas... Também não tenho opinião formada sobre esses atletas, não. Isso aí. Tem uma plataforma chamada Futebalia. Dentro dessa plataforma você consegue assistir todos os jogos depois de 30 dias, assim você consegue assistir os jogos. Então, para a galera que, quando surgiu um jogador e quiser assistir, entra nessa plataforma. Lá você consegue assistir jogos antigos também de atleta já. Jogou, por exemplo, do André Franco, no Porto ele jogou muito pouco, então fui ver jogos dele, foi onde se destacou, jogando pelo Estoril Praia, né? Estoril Praia, aí eu fui ver esses jogos antigos dele, então dentro das características ali, foi onde ele se encaixa bem o que o Tite gosta, um jogador versátil, associativo, pisa na área, fecha bem as linhas, então é um jogador que seria, e não acredito que seja um jogador caro. Então faz sentido assim de, pô, mas o que faria esse jogador sair de um Porto, vir para um Brasil? É um atleta que não vem jogando. E ele está no contexto de um time grande, realmente, mas é um cara que não vem atuando. Então se tiver a grande proposta, o Flamengo dá para seduzir, acaba conseguindo até seduzir esse cara. Faz sentido essa olhar dentro da característica, seria um cara ideal para ser o substituto do Arrascaeta. O tricampeão da América mandou outro superchat. Vou tentar colocar aí na tela. Luiz, onde está o seu pupilo criado com vó? É o quê? O Matheus? Não, ele está em casa trabalhando essa hora, meu parceiro. Não está trabalhando. Valeu, superchat. Obrigado pelo superchat, meu parceiro. Sempre ele, né? Luiz, vamos nessa. Entendeu? 2h20 live. Muito obrigado, Luiz. Seu boa noite. Placar para sábado. Flamengo e Nova Iguaçu. Mas já, pá, calma. Tá cedo ainda, rapaz. Nem pensei. Tô nem com cabeça. Nem tô pensando no julgamento aqui ainda. Já tá pensando lá na... Calma. Cabeça, entendeu? Não, mas o placar pro Nova Iguaçu é 4-0 fora o baile. Galera, deixa o like aí. Tá? Se inscreva aí nos canais aí, que é muito importante, tá? A descrição de vocês. Continue compartilhando a resenha. Dando aquela moral aos canais aí, parceiro. Uma noite, né, galera, com um cenário bem preocupante, algo que lá atrás a gente já vinha falando que dentro do Flamengo, o Flamengo estava meio preocupado com essa situação do Gabi, e aí bateu, né? Então vamos ver agora aí o que serão aí, farão o Flamengo, o staff do Gabigol, a respeito de tentar reverter essa situação aí. Não é fácil. E entender qual será o espaço da diretoria daqui para frente, daqui a pouco aí, amanhã, hoje não, mas amanhã eu vou mandar mensagem para a pessoa aqui, perguntar o que aí, o Landim vai fazer o que a partir de agora? Porque precisa começar a pensar. Tamo junto, grande abraço, Robinho, Munier, Brunão, Ladim, galera do chat aí, tá? Deixa o like aí, lembrando a todos, daqui a pouco tem o Urubucan aqui, o Ronaldo até, o Meriti até me mandou uma mensagem aqui. Vamos ver se essa semana eu devo subir lá no Urubucan, lá na resenha da galera lá, Marquinhos, Meriti, Ronaldo, toda a rapaziada. Pessoal, 2 inscritos aí para bater, 3.400 no canal Leandro Lattes. Se inscreve aí, 2 inscritos, só falta 2.
3.400. Aproveitar esses amigos aí, esses dois. Eu preciso desses mesmos dois lá. Já vai lá no Flamar, preciso bater 600. Dois inscritos para bater 600. É. Robinho, boa noite aí, Robinho. Boa noite, Ládio. Boa noite a meus amigos e minhas amigas aí do chat. Obrigado pelo carinho que vocês sempre têm comigo aí. Obrigado pela preocupação de todos, né? Estou recebendo aqui várias mensagens. Isso que é gratificante. Isso que é bacana, né? Ter esse carinho de vocês aí. Muito obrigado aí. Tamo junto. Se for, a gente começa do zero de novo. Pode ter certeza. Não. Que isso. Relaxa. Ó, se inscreva no canal Flamarques. A Ingrid colocou o link do canal, tá? Se inscreva no Flamarques, se inscreva no Leandro Lades, no Robinho RN, no Luiz Antônio. Bruno, seu boa noite. Muito obrigado aí pela participação. Obrigado, galera. Agradecer o pessoal que estava com a gente até agora. Felizmente, realmente o clima ruim, né, cara? Porque é um ativo do clube. Eu acho que, de uma forma ruim, para um cara que se tornou ídolo para muitos e que trouxe bastante alegrias para a gente. E que, realmente, cara, que se realmente for isso que... Se ele não conseguir realmente rever essa questão, isso sirva de lição, né, cara? Para ele, para muitos que estão aí nessa questão aí, que às vezes não estão levando tão a sério a oportunidade, a dádiva que eles têm de estar praticando futebol no alto nível e de estar aí num grande clube, que é sonho de muitos, né? E muitos tentam e não conseguem. Então, assim, galera, seria bom para ele realmente isso sirva de um recomeço, de um restart na carreira, para que ele trabalhe as coisas que principalmente estão necessitando, né? Porque a gente vê que o Gabigol, ele tem uns desvios aí de forma de pensar que às vezes é ruim. E precisava valorizar mais essa questão dele, né, cara? A dádiva que ele tem de estar à frente de uma torcida, de vestir a camisa 10 de uma das maiores torcidas do mundo, se não a maior, com toda certeza, a mais apaixonada, que a gente está aqui sempre falando, a gente dedica um tempo danado para poder estar aqui se dedicando, trazendo informações. E, cara, ele tem que dar ele tem que ter esse sentimento, saber que ele está num caminho que não está legal. Ele precisa dar essa resposta e uma volta por cima. Torço pela pessoa, né? Não, com toda certeza, e acho que, assim, fica ruim o sentimento, mas que seja algo bom para a vida dele, que ele consiga dar a volta por cima. É o que eu desejo para ele nesse momento. E você, Munier, muito obrigado, boa noite. Fecha a tampa aí da live de hoje. Lade, boa noite aí, boa noite, Luiz, Robinho, amigos e amigas do chat, Bruno, agradeço mais uma vez a oportunidade. Eu encerro aqui desejando que essa situação extrema e desagradável que ocorreu, ela sirva não só para o Gabigol, mas que sirva para mim, para a direção do Flamengo, que sirva também para que isso seja levado como alerta aos jovens da base do Flamengo, que você pode chegar ao sucesso rápido e, de repente, você cair de forma mais rápida ainda. Eu acho que tudo que acontece, a gente tem que tirar um aspecto positivo. Talvez para o Gabriel, por ser novo ainda, seja o que ele estava precisando para ele voltar à realidade. E para o Flamengo também, né, seu Marcos Braz? Isso mostra, mais uma vez, que um clube de futebol tem que ter, sim, um psicólogo, tem que ser pessoas que ficam observando os jogadores para ver determinados tipos de comportamento, que estudam isso, que não é o técnico, não é o vice-presidente que sabe, não é o médico, são pessoas que têm realmente capacidade para isso, que muitas das coisas que acontecem elas podem ser evitadas antes. Então, que sirva de ensinamento para todos. Muito obrigado mais uma vez aí, Lade. Tô falando aqui mudo. Oh. Um grande abraço. Oi. Só um minutinho. Não, realmente, esse negócio do Robinho, cara, eu acho que é um problema do próprio YouTube, porque ele tá aparecendo algumas mensagens aqui dizendo que estão passando por instabilidade no sistema. Recebi uma notificação aqui no meu. Então, pode ser que o seu possa ter esse tipo de problema também. O meu, não tô conseguindo atualizar os dados do meu canal. Fui premiado. Você foi premiado. Caiu, e voltou.
Mas o meu também está mostrando aqui que estão enfrentando problemas com os sistemas de dados em tempo real. Isso pode causar por algumas situações, relatórios incorretos, desempenho de vídeo, não sei o que, não sei o que lá. Aí ele vai explicando as situações. Pode ser que seja um problema desse. Ah, então a live deve voltar, pô. A live deve voltar depois para você. Vai voltar para o YouTube Studio. Vai voltar. O Vicente Moretti vai agradecer muito se voltar, porque hoje o Vicente Moretti ganhou muita grana no Superchat aí. Foi. Perdemos. Foi hoje. Teve muito Superchat, ajuda lá o Vicente Moretti, então espero que volte. Para poder ajudar lá. Assim, eu juro para vocês, eu não tô esquentando a cabeça em relação a mim, ao canal. Se derrubar tudo certo, a gente faz outro. Eu fico triste pela situação das pessoas estarem aqui ajudando, porque todo mundo que ajuda o canal, faz superchat, é sempre voltado lá para a instituição. A gente perde isso, é triste. Mas o canal, a gente começa com um, dois, de novo, três, quatro, cinco. Vai dar tudo certo, Robinho. Não vai cair nada, não. Talvez seja questão da instabilidade, mas vai dar tudo certo. Obrigado, Luiz. Será que a Ana Barbosa voltou para o Marcos Braz? Ela assiste minha live e foi lá que mandou quebrar minha live lá? Dona Ana Barbosa, se ela estiver me vendo aí e voltou para o Marcos Braz e quebrou minha live, aí cuidado que eu pego a senhora aí na rua. Que loucura, lá ele. Até esse coraçãozinho. Saudações, rubro-negras! Isso aqui é Flamengo. Valeu, nação. Um abraço. Boa noite.